verificarmos o quórum. O sinal já está aberto e eu peço que todos tomem seus assentos. Bom dia mais uma vez, colegas. Já temos quórum. Já temos quórum. Convido todos a tomarem assento para iniciarmos a nossa 28ª reunião ordinária do CAU-BR. Confirmado o quórum, convido todos a de pé ouvirmos o hino nacional brasileiro. Retumbante, e o sol da liberdade em raio.
céu da pátria neste instante. Se o penhor desta igualdade conseguimos conquistar com um braço forte em teu seio, ó liberdade, desafia o nosso peito à própria morte. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve Brasil. Um sonho intenso, um raio vívido de amor e de esperança, a terra desce. Sim, teu formoso céu risonho e límpido, a imagem do cruzeiro resplandece, gigante pela própria natureza. És belo, és forte, impávido, colosso, e o teu futuro espelha esta grandeza. Entre outras mil és tu, Brasil, ó pátria amada, dos filhos deste solo és mãe, gentil pátria amada, Brasil. Deitado eternamente em berço esplêndido, ao som do mar e à luz do céu, ó Brasil, florando América, iluminado ao sol do novo mundo, do que a terra mais garrida. Teus risonhos lindos campos têm mais flores, nossos bosques têm mais vida, nossa vida no teu seio mais amores. Pátria amada, idolatrada, salve, salve Brasil, de amor eterno seja símbolo o labaru que ostentas estrelado, e diga ao verde louro desta flâmula paz no futuro e glória no passado. Mas se ergues da justiça a clava forte, verás que um filho teu não foge à luta, nem teme quem te adora a própria morte. Terra adorada, entre outras mil és tu, Brasil, ó pátria amada, dos filhos deste solo és mãe, gentil pátria amada, Brasil. Bem, vamos inicialmente apresentar a pauta da reunião. Zé Mauro, você tem... Então, como de hábito, teremos a apreciação das atas das duas últimas reuniões, a 26ª e a 27ª. Em seguida, as comunicações, iniciando pelo representante do CEAL, depois ouvidoria, comissões especiais e comissões ordinárias. E, por fim, a presidência. Em seguida, entramos na ordem do dia. Inicialmente, temos o item 6.1, que é uma resolução ad referendo, editada pelo presidente, que é uma resolução muito curta, porque ela apenas altera a data da entrada em vigor da resolução 67, que é aquela que dispõe sobre direitos autorais. Essa resolução, inicialmente, estabeleceu um prazo de 3 meses entre a aprovação em plenário e a sua entrada em vigor, mas foi necessário, por razões técnicas, decorrentes da dificuldade de implementação dela no SICAL, foi necessário prorrogar esse prazo, e então, ouvida a Comissão de Exercício Profissional e a Presidência, o presidente
presidente Haroldo, ele entendeu por editar essa resolução, prorrogando por mais 90 dias, 3 meses, a entrada em vigor dessa resolução sobre direitos autorais. O item 6.2, o voto referente ao processo que vocês lembram, foi apresentado aqui na última plenária, sobre um recurso de uma arquiteta do KMG, onde ela pedia interrupção de seu registro, e que a Comissão de Exercício Profissional apresentou o voto naquela oportunidade, e a conselheira Cláudia Pires pediu vistas do processo. Então, hoje está pautado para a apreciação final dessa matéria. Zé Mauro, a Cláudia encaminhou o voto dela? Não encaminhou ainda? Não conseguiram contato ainda? Bom, vamos aguardar, então, se a conselheira Cláudia chega a tempo de apresentar o voto dela. Senão, teremos que votar o parecer inicial que saiu da Comissão de Exercício Profissional. Em seguida, o projeto de resolução que cria a Comissão Eleitoral Nacional, que tem como origem a presidência com a coordenação da Comissão de Organização e Administração, a COA. O 6.4, um projeto de deliberação plenária que emanou da CPP, que trata daquele anteprojeto que regulamenta a obrigatoriedade de concursos. O 6.5, também da CPP, é um projeto de deliberação plenária que institui uma campanha de valorização do profissional arquiteto e urbanista. O 6.6, nesse caso, não seria propriamente a apreciação da proposta, mas apenas a leitura de um anteprojeto de resolução que disciplina aqueles elementos de indicação do arquiteto e urbanista em projetos, serviços diversos de arquitetura. Aquelas tais placas, anúncios classificados, aonde, pela lei, é obrigatório haver identificação do arquiteto e urbanista. A Comissão de Exercício Profissional elaborou um anteprojeto. Esse anteprojeto está posto para leitura hoje na plenária e será aberto um prazo para as contribuições dos conselheiros federais e dos estados, além das entidades. Em seguida, a Comissão de Exercício Profissional sistematizará essas contribuições e pretende encaminhar para a votação final em plenário na próxima reunião do mês de abril. E, por fim, um item extra-pauta que versa sobre um processo que emanou do CAU de Minas Gerais, que se refere a um recurso contra a decisão daquele conselho. Isso é encaminhado pela Comissão de Ética. E, por fim, as comunicações e o encerramento. Alguma dúvida? Pois não, Quileto. Bom dia a todos. Quando nós recebemos, presidente, em exercício, a convocação, a 28ª, da presidência do CAU-BR, o item 6.4 era um projeto de resolução que altera a resolução 33, de 6 de setembro de 2012, que dispõe sobre o regimento geral do CAU-BR, sobre as comissões especiais de origem da presidência. Inclusive, eu fui no Dropbox, estava lá essa mudança, e, de repente, ela desapareceu, e desapareceu agora, da plenária. O que ocorreu? Obrigado, Quileto. Foi bom você ter lembrado disso. Eu devia ter dito esqueci, mas ontem, na reunião do Conselho Diretor, esse assunto foi colocado em discussão. Como essa proposta ela não tinha sido objeto de uma discussão em nenhuma instância do CAU, nem em comissões e nem no próprio Conselho Diretor, mas era uma proposta que o presidente estava buscando articular para resolver um problema que está colocado, e ele próprio pedia a manifestação nossa em relação ao encaminhamento ou não ao plenário, ontem, no Conselho Diretor, em função das ponderações feitas, todos nós chegamos à conclusão que seria prematuro trazer essa matéria para o plenário, e achamos por bem discutir um pouco mais o assunto, de tal modo que ela venha para cá, para esse plenário, com um pouco mais de maturação. Então, por essa razão, ela foi retirada com a concordância dos presentes e também do presidente Haroldo. Fernando, você tem esclarecimento a dar, Colega Fernando Costa, por favor. Bom dia a todos, bom dia, presidente. A colega Letícia Hard, secretária executiva do CEAL, ela teve problema de saúde na família e ontem, de última hora, teve que cancelar a vinda dela para representar o CEAL. Então, na hora das comunicações, ela mandou um e-mail, estou procurando na hora das comunicações da CEAL,
Eu passaria a informação que ela mandou aqui por e-mail. Obrigado, Fernando. Eu queria saudar os colegas que chegaram um pouco depois que eu cumprimentei a todos os que estavam presentes, o Laércio, a Cláudia, o Saad, e particularmente o colega Júnior, que se integra nesse plenário. Bem-vindo, Júnior. Bom trabalho para todos nós. Mais alguma consideração em relação à ordem do dia? Eu. Pois não, Cláudia? Bom dia a todos. Eu gostaria, parece que houve um problema na recepção do meu relatório de vistas. Eu gostaria de pedir a inversão da pauta e colocação desse assunto no início da manhã de sexta. No início da manhã de sexta. Isso, até para os colegas terem condição de ler o parecer. Não sei se teria algum problema, me ajuda nisso aí, Anderson, regimental, na medida em que Ana Karina também. Trata-se de vistas, não teria nenhum problema, não? Na plenária passada. Não, bom dia a todos. No meu entender, não tem nenhum prejuízo. A gente está numa mesma sessão e ela só pediu a ordem que fosse invertida. Então, nessa plenária, com certeza, ela precisará apresentar o relatório. Se isso não acontecer, aí sim, põe em votação o voto original. Mas se é só adiando em um dia, isso não tem, a meu ver, nenhum problema. Perfeito, Ana Karina. Muito obrigado. Presidente, a solicitação de inversão de pauta é prerrogativa da plenária. Sim, a dúvida, Cláudia, é em relação a situações como, por exemplo, resolução de referendo, que, pelo regimento, obrigatoriamente é colocada como os primeiros itens de pauta. Então, no caso de vista, me veio essa dúvida e achei por bem consultar os colegas que estão na cor para eliminar qualquer possibilidade de risco. Mas, esclarecida a questão, se o plenário não se opuser, a inversão, a mesa acolhe. Considero, então, acolhido o pedido da colega Cláudia Pires. Mais alguma questão em relação à pauta? Bom, não havendo, podemos passar para a apreciação das atas. Ata da 26ª reunião ordinária. Alguma consideração em relação à ata da 26ª? Presidente. Sim, Nonato. Aqui. Tem uma consideração que até foi passado na linha 79, onde a palavra potencialidade ela é substituída por proporcionalidade. Tá? E já foi enviado por e-mail para a correção da ata. Né? É muita coisa, seria o caso a gente já colocar aí? É só a palavra que foi trocada. Zé Mauro, poderia já marcar? Na 27ª, tá? Ah, então podemos considerar essa observação. Até como sugestão, presidente Exercício, seria interessante que, quando na alteração da ata fosse palavra ou alguma coisa que não mudasse o contexto, os conselheiros pudessem enviar com antecedência para o Zé Mauro, que aí você ganha tempo, né? E a gente agiliza uma série de discussões. Tá? Perfeitamente. Acolhida a sugestão, colega Nonato. Mais alguma manifestação em relação à 26ª? Não havendo, podemos entrar em regime de votação? Os que forem favoráveis à ata como ela está, com os ajustes que já foram encaminhados, permaneçam como estão. Contrários, por favor, se manifestem. Abstenções? Aprovada por unanimidade a ata da 26ª reunião ordinária. Passemos, então, à apreciação da 27ª reunião ordinária. Nonato, sua verificação se mantém? Qual é mesmo a linha e a palavra? Por favor, pode falar no microfone. É na linha 79. Né? E a palavra é proporcionalidade e deve ser substituída por proporcionalidade. Aqui está potencialidade. Uma decisão do plenário do CAU de Santa Catarina sobre proporcionalidade, em vez de potencialidade. É só isso, presidente. Obrigado. Obrigado, colega Nonato.
Mais alguma consideração? Conselheira Cláudia Pires, por favor. Em linhas gerais, eu gostaria que houvesse uma revisão dessa ata, porque existem pedaços que são... na verdade, a redação está meio truncada em vários pedaços dessa ata. Então, eu gostaria que ela fosse submetida antes da votação para essa plenária para uma revisão. No outro, eu gostaria o que eu falei em relação a essa questão do mínimo profissional, ele fosse revisado lá na audição da fita, porque está completamente confuso, não dá para entender, nem eu entendi. Então, acho que é melhor a gente dar uma olhada nas falas. E eu não sei, de forma geral, eu acho que essa ata vai ter que ser revisada mesmo. Sua sugestão é que retire a apreciação de pauta para colocar na outra situação? Sugiro que a gente também... eu deveria ter pedido a inversão de pauta na ata também. Eu sugiro que a ata deva ficar ser revisada. Eu vou solicitar que a parte que eu falei se faça a redação direito, correta dela, e que ela seja submetida, num outro momento, à aprovação. Pode ser aprovada nessa própria reunião, mas ela tem vários problemas. Conselheiro Quileto, por favor. Da mesma forma, eu estou com a colega Cláudia, que também na nossa fala aqui teve uma... na linha 557, também com um pouco truncado, né, o que nós colocamos. Eu queria fazer uma nova redação para isso. Mais alguma consideração sobre a ata? Sobre a colocação da conselheira Cláudia, pelo que eu estou entendendo, conselheira, as modificações na sua fala são de tal ordem que não vai dar para fazer agora. E você está solicitando que seja feito no final da plenária para que haja tempo de corrigir as falas, é isso? Se for, eu acho que não tem problema nenhum, não, presidente. Bem, eu consulto o plenário sobre essa proposta de inverter também a ordem de apreciação da pauta, da ata, perdão, da 27ª plenária ordinária. Então, ela poderia ficar como último ponto de pauta da sessão amanhã de tarde. Nesse ínterim, os conselheiros que identificarem problemas nas suas falas, procurem a equipe de apoio para apresentar as suas propostas de correção. Pode ser assim? Não havendo nenhuma resistência a essa ideia, então fica decidido dessa forma. Próximo ponto de pauta, as comunicações. Iniciando pelo representante do CEAL, que nessa ocasião vai ser representado pelo conselheiro Fernando Costa. Bom, como já comuniquei, a colega Letícia teve problemas de saúde na família, teve que cancelar a sua vinda ontem à tarde. A secretária executiva do CEAL me mandou o material para fazer as comunicações do CEAL. O material está com uma forma de PowerPoint, muito sintético, então ela iria explanar sobre os assuntos lá tratados, esclarecendo que eu não represento a entidade a qual presido no CEAL, porque acho que há uma incompatibilidade, né, de estar no plenário e estar lá. Quem faz a representação da ABEA é o colega Golhardo. Eu pedi ontem à tarde ver se ele poderia vir, ele também não poderia vir. Então, eu vou aqui só transmitir alguns assuntos que foram tratados na última reunião de fevereiro, que a colega Letícia me passou. Eles trataram do assunto tabela de honorários, estão caminhando naquele cronograma acertado aqui com o plenário. Trataram de vagas para arquiteto urbanismo no concurso da Caixa Econômica, isso é um assunto que a FNA tem levado ao CEAL. Trataram de concursos públicos, de projeto.
Também houve uma explanação sobre a acreditação de curso, instituições, Sistema Nacional e o Sistema Arco-Sul. Também foi explanado pela Comissão de Ensino lá na reunião do CEAL. Também se tratou, também foi apresentado o assunto da revisão das diretrizes curriculares, que esteve aqui em plenário e foi encaminhado também para o CEAL. Se tratou da lei de licitações, né? Isso é um assunto que tem recorrentemente vindo a discussão no CEAL. Algumas resoluções do CAL foram encaminhadas para discussão. E o plano de ação do CEAL, o CEAL também está discutindo o seu regimento interno. Se discutiu também o assunto da certificação digital para empresas, né, e também foram dados informes sobre diversos eventos, como o Fórum Mundial, o Congresso Internacional de Arquitetura Paisagística, o Encontro Nacional de Estudantes de Arquitetura, o ENEA, o Congresso Nacional da ABEA, o Seminário sobre Governança, Gestão Metropolitana e Gestão Urbana, sobre os Congressos Mundial de Arquitetos e o Congresso Brasileiro de Arquitetos, isso levados pelo IAB, Simpósio Internacional de Paisagismo do Brasil, a exposição FEICON, que está acontecendo em São Paulo, irá acontecer em São Paulo, Seminário Internacional sobre Legados das Olimpíadas, e também o Encontro Nacional de Ensino e Paisagismo, o ENEPEA. Então, também se discutiu, a ASBEA informou sobre a premiação em 2014, premiação da ASBEA, e se discutiu, e se foi também passado informe sobre a assessoria de imprensa do CalBR. Bom, esses tópicos, a colega Letícia iria desenvolver com mais propriedade, já que ela está coordenando o colegiado das entidades, assumindo a substituição, em substituição ao IAB, que coordenou no ano de 2013, e infelizmente ela não pôde vir para detalhar com mais riqueza de informações para os senhores. Então, sinteticamente, presidente, seriam essas informações que a Letícia me pediu para passar. Obrigado, Fernando. Aqui nesse plenário tem mais um ou dois colegas que participaram da última reunião do CEAL. Alguém desejaria fazer algum complemento às informações trazidas pelo Fernando? Daniel, é esse o assunto? Não, eu não participei, mas eu queria, dentro deste tema, desta comunicação do CEAL, eu queria dar um informe sobre São Paulo. Sim. Pode ser agora? Sim, pode ser. Então, eu queria informar que sobre a recente criação do CEAL no estado de São Paulo, né? E que, estranhamente, a Federação Brasileira de Engenharia faz parte desse coletivo. Devemos lembrar que o presidente dessa federação é o atual presidente do CONFEA. Então, eu estou achando algum engano que se cometeu lá por aquele pessoal, né? E acho que o CEAL-BR deveria, de alguma maneira, entrar em contato com São Paulo e ver o que está acontecendo lá, porque isso daí está ofendendo o artigo 61 da nossa lei. Só isso. Obrigado, Daniel. Está dado o recado. Pela ordem, as comunicações da Ouvidoria Geral, convido o colega Tibiriçá. Obrigado, Francisco. Bom dia a todos. Não sei se é possível só fazer um comentário em relação à colocação do colega, do Daniel. O CEAL, ele já estruturou as condições do que são consideradas entidades nacionais de arquitetura e urbanismo como aquelas que realmente podem ter assento ao CEAL. Então, acho até estranho o CEAL nas unidades estaduais ter uma composição diferente do que reza enfim, a estrutura geral do CEAL. A notícia então, acho que está no site do CAU São Paulo, né? Com fotografia e tudo. Não, eu não estou colocando em dúvida a informação, eu estou só acrescentando isso, que fica mais estranho este fato acontecido em função dessa estruturação. Mas eu queria, então, também brevemente passar um relato do que
a ouvidoria viveu nesse intervalo. Na outra última reunião, nós tínhamos colocado que havia sido feita a proposta de um canal de atenção maior às solicitações encaminhadas pela ouvidoria, às comissões do nosso CAU, e nós já tivemos a oportunidade de viver essa implantação. Então, eu queria trazer aos colegas essa notícia de que realmente a ideia foi muito bem implementada e ela realmente agilizou uma série de questões que puderam ter respostas mais ágeis aos colegas que fizeram as demandas, as solicitações, em função desse espaço que foi criado para as demandas da ouvidoria nas nossas comissões de trabalho. Então, queria trazer essa palavra de entusiasmo pelo que realmente resultado que foi conseguido e agradecer em plenário aos coordenadores das comissões que souberam compreender e implementaram com eficiência a ideia, trazendo essa melhoria no serviço aos nossos colegas. Em segundo, a RIA, a Rede Integrada de Atendimento, que na última reunião nós comentamos a proposta que havia sido feita, o projeto está se aprofundando, nós tivemos novas reuniões com a comissão gestora do Centro de Serviços Compartilhados, em que nós apresentamos o detalhamento do projeto da Rede Integrada de Atendimento, já com seus custos mais cuidadosamente apropriados, e tem tido realmente uma receptividade muito grande e aprovação de todos os que são envolvidos nos processos de decisão. Em terceiro ponto, eu queria ir para a gente colocar como a gente, para a gente trazer na nossa preocupação constante os tempos internos que as solicitações dos colegas consomem dentro da nossa estrutura, para que todos nós, cada um no seu estado, tenhamos uma atenção muito grande para identificar os pontos em que nós poderíamos e de que forma reduzir esses tempos. Nós temos assistido, por exemplo, pontos que demoram bastante, análise de documentos e tramitação. Então, era um pedido para que todos os colegas prestassem atenção para identificar os pontos em que poderiam ser sugeridos aperfeiçoamentos, seja na tramitação, seja na forma em que são tratados e analisados os documentos, para que a gente pudesse conseguir reduzir os tempos, que em alguns casos nós temos tempos realmente muito exagerados para poder dar um retorno para os colegas. Nós estamos aperfeiçoando as formas de aproximação do colega ao nosso conselho, e isto que é uma coisa realmente muito boa para o colega, mas traz imediatamente uma segunda preocupação. Se os tempos internos de caminhamento das demandas a gente não conseguir aperfeiçoar, nós vamos criar realmente um atrito entre uma demanda que vai aumentar e as necessidades de agilidade interna. E, por último, eu queria trazer um dado. Houve uma celeuma muito grande em relação ao comunicado que foi distribuído pelos sindicatos com respeito a contribuições sindicais. A ouvidoria foi procurada por telefone, por e-mail, etc., vários pontos do país, e eu acho que talvez mereça uma análise por este plenário destas condições de acesso de terceiros ao mailing do CAU, porque houve uma decisão plenária o ano passado autorizando o uso do mailing do CAU, e a gente realmente observou que, tanto no ano passado, mas este ano com muito mais firmeza e números, houve realmente uma reação negativa em relação a isso, que eu acho que mereceria uma meditação por este plenário a respeito.
Então, essas eram as colocações que o Vitoria queria trazer para os colegas, e agradeço muito a atenção e a colaboração de sempre. Senhor presidente, posso fazer uma pergunta ao... Eu só pediria que ele considerasse encerrada a manifestação dele, ainda tem tempo, em seguida ele te cede a palavra, você faz a pergunta e ele responde. Pode ser assim? Claro, eu entendi que já tinha... Por terminado. Favor, conclua. Concluiu. Então, por favor, Sade, faz a pergunta. Assim, que tipo de crítica ou que tipo de observação e que foi o que aconteceu nesse caso? Houve de tudo. Colegas que acharam um absurdo o o que veio, por exemplo, colegas que nunca tiveram, nunca ouviam, haviam sido procurados, que começaram a receber essas mensagens do CAL, do sindicatos, que nunca haviam sido procurados pelos sindicatos e atribuíam, então, ao Conselho o mau uso da lista dos colegas. Houve reclamações quanto à qualidade das informações prestadas, houveram contestações sobre os valores que estavam sendo cobrados. Então, houveram considerações de todo tipo e realmente em grande número em relação a esse ponto. E como realmente as informações dos colegas, elas estão sob a guarda deste conselho, a cessão do uso desse material precisa ser com muito cuidado. E outro ponto que foi também levantado é sobre as informações que não ficaram muito claras, ou seja, os colegas reclamaram muito que foi soltado um aviso de obrigação de pagamento e nem o sindicato e nem o conselho souberam orientar com clareza o caminho que deveria ser tomado. Houve, inclusive, um documento de um sindicato a respeito de um colega que diz que já tinha pedido seu desligamento do sindicato. Houve uma correspondência do sindicato para o colega dizendo que ele primeiro precisava ter o cancelamento de sua ficha no CAL para poder ser cancelada a sua contribuição ao sindicato. Então, houve realmente uma dificuldade muito grande de compreensão dessas ações. Obrigado, Tibiriçá. Pela ordem, vamos às comunicações das comissões especiais. Eu pergunto, podemos começar pela Comissão de Política Urbana, Paulo Armindo? Por favor. Bom, a comissão teve uma reunião, a última reunião, com a participação do presidente Haroldo, com a participação da nossa colega Mirna e de um assessor, que é o Henrique Osvaldo, que tem uma experiência grande em captação de recursos para projetos de natureza cultural. O tema da discussão era a propósito de uma proposta ou um contato feito pelo CAL Piauí sobre o interesse de três universidades do Piauí de utilizarem a plataforma do CAL, mais especificamente do IGEL, para um mapeamento dos sítios e bens de natureza cultural do Estado. Isso veio ao encontro de uma preocupação da comissão de criar um sistema nacional de monitorização de indicadores de urbanismo e de meio ambiente das cidades brasileiras. É do maior interesse porque a Universidade Federal do Piauí dispõe de três professores interessados nesse projeto específico do Estado, e mais uma universidade privada também está na possibilidade de colocar um dos seus professores à disposição. Além disso, eles dispõem de seis monitores. Isso permitiria a gente transformar essa experiência do Piauí num projeto, digamos, piloto para esse projeto mais amplo de natureza nacional
de um sistema de monitoramento das cidades brasileiras, juntando indicadores fornecidos pelo IBGE, fornecido por IPEA, uma série de outras instituições, Habitat Internacional, essa coisa toda ligada às Nações Unidas, e criar uma radiografia da situação das cidades brasileiras que permitiria reorientar a política urbana e ambiental e também servir de indicador para o mercado, já que a Caixa Econômica é a principal fonte de financiamento de habitações para a classe média. É um projeto da maior importância e que não fica apenas naquelas demonstrações de descontentamento com a política urbana. Nós estamos criando um instrumento de vigilância da sociedade com relação às políticas, não somente urbana, como habitacional. É um projeto da maior importância que, naturalmente, temos que buscar financiamento de outros agentes, seja o Ministério do Planejamento, seja o Ministério das Cidades. Hoje nós fazemos parte, através do nosso presidente do Conselho das Cidades, a possibilidade de conseguir um apoio para um projeto que só seria implementado, esse do Piauí, já imediatamente, e que seria um piloto, mas a nível nacional, provavelmente só no próximo ano. É essa a principal. Após isso, nós fizemos, então, um esboço de um projeto de como seria esse funcionamento desse projeto do Piauí, que distribuímos com os nossos pares da Comissão de Política Urbana e Ambiental e também com a nossa assessora Mirna, e que já respondeu trazendo uma série de sugestões muito importantes. Essa questão vai ser discutida na próxima reunião, esse possível contato. Nós deveremos fazer uma viagem ao Piauí, a Teresina, para discutir com essa, não só com o CAU Piauí, mas acho que é uma coisa muito importante essa colaboração do CAU Nacional, o BR, com o CAU local e com universidades privadas. É gente altamente qualificada que pode analisar esses elementos todos. É isso que nós temos a informar. Muito obrigado, meu tempo acabou. Muito obrigado, colega Paulo Ormindo. De fato, é um trabalho ambicioso e é um trabalho de grande mérito. Torçamos para que ainda nesse ano a gente consiga iniciar e avançar nessa meta, que certamente representará uma participação do CAU muito mais efetiva na sociedade brasileira. Pela ordem, eu convidaria o colega Nonato, que vai fazer o relato da Comissão de Política Profissional, e depois dele, o conselheiro que vai dar os informes pela CRI. Quem é que vai ser? Não tem ninguém da CRI? Pode ser Roberto? Mas, Roberto, logo em seguida, Nonato, é só para anotar o nome de quem vai fazer as comunicações. Por favor, Nonato. Mais uma vez, bom dia a todos. O nosso coordenador Dorfman teve um pequeno problema e não pôde estar aqui conosco nesse momento. Eu fico com essa missão de informar qual foram as nossas discussões na última reunião da Comissão de Política Profissional. Praticamente nós tivemos dois tópicos que consumiram bastante a atenção da comissão, que foi as duas deliberações que se encontram dentro da pauta da nossa plenária. A primeira, que é a deliberação sobre o anteprojeto do decreto da Presidência da República sobre concursos públicos de arquitetura no âmbito da esfera federal, que vai ser detalhado melhor durante a deliberação dele. E o outro tópico, que é sobre a campanha de valorização profissional, que ela é bem da melhor detalhada em 15 tópicos, né, que vão ser apreciados mais tarde. E esses, nós acreditamos, dentro da nossa comissão, que esses instrumentos eles vão alavancar um pouco mais a nossa profissão e o nosso status e a nossa permeabilidade dentro da sociedade. Né?
E aproveitando, no dia 17, o conselheiro Dófamo e Napoleão estarão participando da reunião, reunião dos presidentes dos CAUs em Belo Horizonte, onde vão ser explanadas sobre essa campanha de valorização profissional. Obrigado. Muito obrigado, conselheiro Nonato. Pela ordem, eu convido o conselheiro... Onde é que está o conselheiro? Roberto Furtado, para fazer a comunicação em nome da Comissão de Relações Internacionais, que, como todos sabem, parte dela está em missão na Argentina, tratando de assuntos importantes para o Conselho. Por favor, Roberto. Pois é, bom dia a todos. Não tinha preparado nenhuma apresentação, mas, rapidamente aqui, o que aconteceu na nossa última reunião, nós fizemos uma visita ao Itamaraty, e especificamente ao MEC, onde fomos muito bem recebidos, juntamente com a Comissão de Ensino, onde fomos tratar sobre a questão dos acordos internacionais do Mercosul, especificamente na questão dos profissionais, né, que, dentro desse acordo, estariam aptos a trabalhar no Brasil. Encontramos alguns problemas, e rapidamente aqui o Geraldine levantou, que a grade curricular da engenharia, basicamente da Argentina, ela tem lá como atribuições dos engenheiros, urbanismo e arquitetura. Então, isso é uma coisa que, para nós, não vale. Então, tentamos ver uma forma de, nesse acordo, ficar alguma coisa referendado ali, mas não se chegou ainda a um desenho para esse acordo. Esse acordo que eu estou falando é o acordo internacional que o Brasil fará com o Mercosul, né? Esse que está previsto para 2015. Mas, por informações do próprio pessoal do MEC, provavelmente esse acordo ainda vai ser protelado algum tempo. Nós estamos em missão agora em Buenos Aires, como o Chico já falou, e também decidimos na reunião a nossa participação no Fórum Urbano de Medellín, onde a nossa comissão será representada pelo Amor, e precisaria ser, viu, Paulo, uma indicação da Comissão de Planejamento Urbano também, que a gente acha que deva participar. Na sexta-feira última da reunião, nós também tivemos a participação do Paulo Saad numa outra reunião, que eu gostaria que Paulo relatasse aí rapidamente o que aconteceu na reunião. Obrigado. Muito obrigado, Roberto. Só uma pequena retificação, a reunião da CIAN está ocorrendo em Mendoza, e não em Buenos Aires, mas na Argentina, sim. É um complemento, Paulo, por favor. Liga o microfone. Propósito da coisa de Roberto. O seguinte, vai haver um Fórum Mundial Urbano em Medellín do dia 5 ao dia 11 de abril. E, na verdade, eu acho que é importante a participação do CAU através não só da Comissão de Assuntos ou de Relações Internacionais, como da Comissão de Política Urbana e Ambiental nesse fórum. Eu, inclusive, estou em contato com o Geraldine a propósito de como essa inscrição, se nós vamos participar de alguma mesa, algum grupo de trabalho, alguma coisa durante esse seminário. É um seminário com 10 mil pessoas em expectativa, e é preciso realmente, para que se tenha voz, está inscrito numa comissão particular. Muito obrigado, só esse complemento ao pronunciamento de Roberto. Obrigado, Paulo Armindo. Entramos agora. Saad tem um complemento, por favor, Saad. A pedido do Roberto, a gente vai falar sobre o que aconteceu na reunião lá no Ministério das Relações Exteriores. Nós fomos lá, na verdade, assim como na parte da manhã, nós fomos lá preparar a nossa participação nessa reunião que agora ocorre lá em Mendoza. Né? O que a nossa preocupação se devia a dois pontos, basicamente. Uma, a questão essa uma reunião plenária que não acontece há muito tempo, né? Acho que há mais de ano e tanto, né? Porque houve a questão Paraguai, houve a questão Venezuela, etc. Isso
retardou o avanço da discussão. E uma das discussões que está pendente é a própria inclusão do CAU como membro representante da arquitetura e urbanismo na CIAN. E em segunda medida, é a participação do CAU como membro da estrutura de organização, ou seja, membro da coordenação adjunta. E nesse particular assunto, nós tínhamos uma divergência que, infelizmente, o Confé tornou pública com relação à nossa participação nessa organização, nessa estrutura de organização. O CAU, me parece, de forma bastante clara e inequívoca e justa, pleiteou a coordenação adjunta, né, de um grupo de duas entidades, né. Entretanto, o Confea propôs publicamente, ou seja, na mesa geral de negociação, antes de falar conosco, né, sobre o pleito deles de ter as duas coordenações, a coordenação e a coordenação adjunta. Então, essa discussão foi uma discussão feita no Ministério das Relações Exteriores, sobre as implicações eventuais disso. E o que nós recebemos como resposta ao final das nossas exposições foi uma orientação em dois sentidos. Primeiro, sobre o tempo que esse deadline, esse limite estabelecido em Montevidéu passaria a valer. E foi dito que não é o caso, não vai... Não há uma certeza de que janeiro de 2015 será o prazo de vigência da abertura de serviços. E, segundo, em caso de haver dificuldades no nosso relacionamento no CIAN, por conta de enfrentamentos com o Confea ou de outro tipo, que nós estudássemos a possibilidade com... franquias na legislação internacional, de buscarmos acordos bilaterais, tal como nós fizemos isso com Portugal, e estamos, digamos, estudando com outros países. Então, essa informação ela foi importante para relativizar a nossa preocupação. Então, nossos representantes foram para lá com uma visão mais ampla da política do governo brasileiro com relação ao Mercosul como um todo e das nossas possibilidades de ação. Obrigado. Obrigado pelo esclarecimento, Saad. Só reforçando, até onde eu sei, ouvindo o presidente Haroldo, a proposta do CAU-BR de fazer uma participação na coordenação desse fórum seria, inicialmente, o Confé com a coordenação e o CAU-BR com a coordenação adjunta, mas estabelecendo uma rotatividade, de tal modo que, no período seguinte, o CAU-BR assumiria a coordenação titular. Isso estabeleceria, então, um nível de igualdade na participação desses dois conselhos. Muito obrigado. Então, iniciamos as comunicações das comissões ordinárias, iniciando pela Comissão de Ética, colega Napoleão, e, em seguida, a COA com o colega Anderson. A Comissão de Ética fez a reunião, última reunião nossa, tratamos de processos que estão sendo encaminhados à relatoria. Um deles já vem a plenário ainda amanhã, não é? Na próxima sessão dessa nossa reunião ordinária. Vai ser encaminhado pelo conselheiro Paulo Saad. Há dois processos em recurso também, que estão com o conselheiro Daniel e o conselheiro Luiz Afonso, né? Estão em processo de relatoria, são recursos a processos éticos oriundos do CAU de Minas Gerais. Bom, nós entendemos, inclusive, uma preocupação da comissão, que virão mais processos. A perspectiva que nós temos de informação dos estaduais é que, no caso mesmo, citando como exemplo Minas Gerais, temos aí uma previsão de 40 processos em tramitação lá, quer dizer, digamos que alguns desses processos venham a grau de recurso,
E uma das preocupações da comissão é exatamente a nossa infraestrutura para atendermos essa demanda que já se regulariza, que vai ser assim o dia a dia da comissão, né? Vai fazer parte do dia a dia da comissão. Então, precisamos de uma assessoria jurídica específica. Isso foi uma reivindicação colocada ao Conselho Diretor e ao presidente do CAUBR, a necessidade de termos um assessor jurídico especificamente voltado para fazer análise da estrutura e da forma, né, da correção de todos esses materiais que vêm. São processos, assim, para a gente ter uma ideia, em torno de 500 páginas, mais de 500 páginas, para serem analisadas a regularidade jurídica, digamos assim, porque a gente tem que evitar que tais processos possam ser anulados por defeito, né, defeito técnico. Então, isso tudo é uma preocupação nossa e nós temos que resolver isso aí. Então, estou partilhando essa preocupação com o plenário, né, em virtude de que isso é uma questão que diz respeito à nossa operação. Inclusive, porque na última plenária, todos lembram, foi aprovada aqui uma resolução que estabelece prazos, limites, né, de 120 dias para que o processo venha a julgamento ao plenário. Então, é preciso que a gente cumpra os prazos para que as pessoas saibam realmente que o Conselho resolve as questões, né, e não engaveta. Em si, elas têm solução, né, ela resulta, o processo resulta efetivamente numa decisão. Bom, além disso, nessa última reunião, a gente avançou naquele nosso projeto do concurso nacional de uma identidade visual da ética da arquitetura e do urbanismo. Então, o nosso consultor contratado veio à reunião e tratamos, assim, das regras, né, das regras gerais do concurso, né? Este consultor é o professor Arnaldo, eu esqueci o nome do professor, Arnaldo Felipe Chafu. Felipe Chafu, exatamente. Obrigado, Arnaldo. É lá de Goiânia, né, um professor da universidade, e com muita experiência nesse assunto, nos mostrou, assim, todo um critério que tem que ser pensado em relação a... Porque, veja bem, não é um concurso de arquitetura. Nós, arquitetos, entendemos de concurso de arquitetura, mas concurso de identidade visual, então, requer já uma consultoria de um design gráfico como ele, com experiência e didática, inclusive. Bom, enfim, a reunião foi bastante produtiva, porque nós avançamos nas regras, nas etapas, né, e tal, de tal maneira que esse vai ser um empreendimento interessante, porque vai contar com a participação de quem queira concorrer a essa busca de uma identidade. Um outro projeto nosso que já foi encaminhado nessa reunião é exatamente aquele da revista eletrônica, informando. É uma revista científica cujo conteúdo vai ser exatamente matérias, ensaios sobre a ética da arquitetura e do urbanismo. O objetivo da revista é alimentar discussões e os conteúdos das comissões de ética e dos conselheiros dos estados, enfim, e dos interessados no assunto. É um aprofundamento. Existem pessoas, arquitetos ou não arquitetos, que trabalham esse tema, e pesquisadores, enfim, investigadores, e a ideia realmente é estabelecer essa produção científica, dar um canal para escoar essa produção científica, filosófica, nesse campo da ética da arquitetura e do urbanismo. Então, já está sendo encaminhado um termo de referência para estruturarmos tudo isso, né? Uma outra encaminhamento que foi feito na comissão é exatamente em torno daquela ideia da publicação histórica, digamos assim, né? Terminou o tempo? Uma publicação histórica sobre exatamente o processo de elaboração do código. A ideia é publicarmos o código numa publicação com certo caráter solene, digamos, de melhor qualidade, mas nessa publicação haveria também esse histórico contando como é que esse código foi elaborado, para que todos saibam que não foi feito assim apenas por esses conselheiros que aqui estão, mas houve todo um processo de discussão, todo um processo de colaboradores, né, exatamente de pesquisa, para que isso seja elaborado, quer dizer, de tal maneira que o código tenha uma certa consistência. Então, para que haja essa memória, né, dos participantes, conselheiros estaduais, conselheiros do CAUBR, membros de entidades de arquitetos, enfim, consultores, isso tudo vai ficar registrado nesse histórico.
E já entramos em contato, inclusive, que foi deliberado pela comissão, com um colega que é historiador e também é arquiteto, né, colega Irã Dudek, e ele já se comprometeu a fazer um trabalho de compilação, digamos assim, um trabalho mais de técnica, de historiografia, né, para termos esse material para a edição futura. Então, também foi um encaminhamento da comissão. Eu deixo aqui também o espaço para os demais membros da comissão que queiram complementar esse informe, conselheiro Luiz Afonso, conselheiro Arnaldo, conselheiro Daniel, a palavra eu abro para, não é, cedo aqui um espaço, caso haja uma complementação, mais alguma coisa que eu tenha esquecido. Né? Alguns dos colegas da comissão desejam complementar? Por favor, Luiz Afonso. Bom dia a todos, colegas conselheiros. É só para reforçar a solicitação do coordenador da comissão e da própria comissão, presidente, sobre a parte de assessoria jurídica da ética. Né? Existem muitos meandros, uma lei com outra, uma lei de autarquia federal, outra coisa, e esse pedido nosso que fique registrado, entendeu? Que é um pedido que nós já temos 5 processos de ética juntos com a gente, entendeu? Só para reforçar isso. Perfeitamente, Luiz Afonso. Sem dúvida que é uma matéria de muita importância e tem que ter o tratamento adequado. Por favor, colega Arnaldo. A nossa insistência na comunicação do Código de Ética, inclusive de forma assim, solene ou, como diria Miguel Pereira, como é que é mesmo? Não é sensual, não. Bom, ele tinha um termo muito exato para ele, daqui a pouco vem na memória. Por quê? Porque esse veículo seria, assim, a ponte entre o Conselho e os arquitetos, né? Principalmente os arquitetos mais novos. A gente vê uma crise muito grande do vazio, causada pelo vazio ético que nós vivemos, né, em termos de arquitetura. E essa ponte, através do Código de Ética, seria uma ponte viável, né? Claro que temos outras pontes, como o exercício profissional, tá? A prática profissional, mas nós achamos que seria um caminho aberto para que fizéssemos outros documentos assim, solenes, para que essa ponte de comunicação viesse a ser consolidada. Então, por isso, esse cuidado, né, de se contratar, de fazer um concurso, né, não encomendamos a ninguém uma identidade visual, nós estamos fazendo isso com o maior critério possível, mais democrático possível. Esse concurso vai ser nacionalmente divulgado, vai ser feito através do SICICAL, vai ser aberto não só aos arquitetos, mas artistas plásticos e comunicadores, designers, e a coisa vai causar um impacto de comunicação, né? Então, esse assessor que nós tivemos, ele é uma pessoa que tem prática nesse campo, né? Ele é formado pela ESD do Rio de Janeiro e trabalha lá com a gente na PUC de Goiás. É isso que eu tinha a divulgar, e se alguém quiser mais algum esclarecimento, eu posso fornecer. Muito obrigado, Arnaldo. Eu pergunto se mais alguém da comissão deseja fazer uma complementação. Daniel, por favor. Presidente, eu acho que eu quero insistir na questão da assistência jurídica para a comissão, especialmente por conta dos prazos que a gente tem para devolver esse, desde o início, de quando entra o recurso até sair. E aí que se torna importante a assistência jurídica ao conselheiro. Muito bem, obrigado. Perfeitamente, Daniel. Muito obrigado. Napoleão deseja completar a fala? Por favor, Napoleão. Gostaria de informar também que nesta reunião a comissão concluiu, né, numa discussão coletiva, o documento que é a nossa contribuição para a nossa primeira conferência do CalBR. Este documento foi discutido na comissão e a comissão, então, concluiu coletivamente esse texto, que foi revisado e encaminhado à organização da conferência. E o documento tem como título exatamente Ética Profissional e Cidadania. Então, um documento que vai para a conferência,
eu queria registrar que foi discutido por toda a comissão e houve as contribuições, enfim. O documento, então, é um trabalho coletivo da comissão também. Obrigado, Napoleão. Então, pela ordem, eu convido o colega, no caso, a colega Ana Karina, que vai fazer a comunicação pela COA. Em seguida, o colega Roberto Furtado, pela Comissão de Finanças. Por favor, Ana. Bom dia a todos. A Comissão de Organização e Administração se reuniu nos dias 24 e 25 de fevereiro, no Rio de Janeiro. E o motivo dessa reunião fora de Brasília foi para tentar atender os anseios daquele conselho no sentido de esclarecimento na elaboração do regimento. Eles realmente estão com dificuldade, tendo em vista que a proposta que foi aprovada preliminarmente pelo plenário distorce muito do que a gente apresentou como um modelo pelo CalBR. E aí, assim, os dois dias foram intensos de atividades relacionadas a essa discussão, conversamos com conselheiros lá do Estado que realmente eles têm dificuldade diante da composição diversificada do plenário. Inclusive, virão a Brasília na próxima reunião da comissão para a gente fechar esses entendimentos. A comissão entrou no sentido de orientar as questões do regimento e a gente viu que o caso do Rio de Janeiro é particular, realmente, por conta da formação, da origem dos conselheiros do interior, então, tem uma proposta bem inovadora. Tendo em vista que a gente tem dificuldades em relação ao Tribunal de Contas, a essa duplicidade de pagamentos de diária, quando da convocação dos conselheiros para a reunião naquele estado, a orientação foi que a gente amadurecesse ainda mais a discussão. Esse caso é particular do Rio de Janeiro, mas outros estados já começaram também a solicitar da comissão um apoio mais forte. E aí Santa Catarina tem entrado em contato muito com a gente para tentar fechar o regimento deles. Provavelmente virão na próxima reunião também para tratar disso aqui. Além disso, o Rio de Janeiro também foi uma referência em relação a começar a discussão dos trabalhos de descentralização dos escritórios, um assunto que a gente precisa tratar, não foi tratado no nosso regimento, mas a gente precisa regulamentar, porque isso é trabalho do CalBR. Tendo em vista que só o Rio de Janeiro começou esse projeto, e aí uma cidade somente, a gente viu que ainda precisa ser discutido muito mais, a gente tem o Paraná e Minas, que são referências também nesse modelo. Como o CalBR não tratou isso num primeiro momento, será necessário pegar essas referências, esses modelos, para a gente, assim, aplicar um formato, e aí os estados que tiverem necessidade de centralizar também a medida que o número de profissionais, o número de arquitetos aumentar naquele estado, farão baseado nesse modelo que a gente está tentando formatar. A questão do Rio de Janeiro, o motivo principal da gente se reunir lá foram esses dois assuntos. A gente tem ainda na nossa pauta uma lista extensa de regimentos que chegaram e que ainda não saíram da assessoria jurídica do CalBR para embasar a comissão no relato final, que eu posso citar que são os estados de Tocantins, Bahia, Sergipe, Mato Grosso, Goiás, Maranhão e São Paulo. Eles daí estão na linha para começar já a ser deliberado pela comissão assim que chegarem com a análise jurídica. Pedir, e aí encarecidamente aos coordenadores das comissões, a gente está no terceiro ano de mandato e desde o primeiro ano a gente solicita que os coordenadores encaminhem para a COA uma lista do que seriam assuntos que a comissão entende como terminativos naquela comissão. Então, a gente tem esse assunto repautado já há 2 anos, e a gente pede, já foram encaminhados documentos solicitando aos coordenadores, e a gente está pedindo uma prioridade em relação a isso, para a gente fechar o ano com esse assunto, pelo menos discutido, se não fechado, pelo menos discutido na comissão, que ainda não foi possível. Além disso, a gente tem 2 assuntos que estão ainda pendentes, tendo em vista que, no último momento, surgiu uma dúvida em relação a como seriam encaminhados os processos de resolução. A gente viu hoje, na fala
do presidente no início da sessão, um questionamento do conselheiro Quileto em relação a essa ordem da pauta, o formato como as resoluções estão vindo para o plenário e depois foi retirado. Então, esse assunto, que é como a gente tem que disciplinar, e aí a gente precisa, no final desse ano, até o final desse ano, determinar como será o processo de encaminhamento dos projetos de resolução. Enfim, foi isso. A comissão, mais uma vez, solicita que os coordenadores amadureçam essa discussão dentro de cada uma das comissões para que a gente, enfim, continue esse trabalho que é demorado e consiga concluir. Obrigado, Ana. Como coordenador da CEP, eu reconheço que, de fato, vocês pediram esse documento a nós já faz algum tempo e eu tinha esquecido. Mas me comprometo a tratar urgentemente desse assunto e encaminhar a solicitação que vocês apresentam reiteradamente. E convido os demais coordenadores a fazerem o mesmo. Cláudia se manifestou. É sobre esse assunto, Cláudia? Eu queria só perguntar para a Ana Karina como está a questão do regimento de Minas. Isso foi uma pergunta feita pela comissão de administração de lá. Nós encaminhamos com as ponderações da comissão e ainda não retornou para a comissão. Mas a gente entende que isso está em descumprimento à resolução, que havia prazo para isso, ou não? Na verdade, a gente teve um primeiro prazo, que foi a análise. Se tivesse tudo ok, a gente já teria homologado. Tendo em vista que o Estado ainda não encaminhou a diligência, a gente entende, sim, que a Casa deve fazer uma solicitação pedindo para que seja encaminhado o mais rápido possível. Mas, assim, o prejuízo disso é somente para o Estado. O CalBR continua fazendo o seu trabalho. Obrigado, Ana. Pela ordem, eu convido o colega Roberto Furtado para as comunicações da Comissão de Finanças. Em seguida, eu convido o Fernando Costa para as informações da Comissão de Ensino. Pode ser, Fernando? Por favor, Roberto. Bom. Senhores, mais uma vez, a Comissão de Planejamento e Finanças promoveu sua última reunião na cidade de Belo Horizonte, por sugestão da conselheira Cláudia Pires, no intuito de estarmos nos aproximando também dos conselhos estaduais e levando a nossa reunião para que ela seja, que tenha a participação dos estados e que eles acompanhem, nesse momento que a gente estava discutindo já o compartilhamento, da importância que é a matéria dentro da existência do conselho, né? Então, fizemos essa reunião em Belo Horizonte, que foi extremamente positiva. Outro assunto que a gente tratou, que estamos tratando, é a questão da prestação de contas de todos os estados e também do CalBR. Essa prestação de conta terá que ir agora para o TCU. Então, nós estamos alinhando todos os detalhes dessas prestações de contas para que, na próxima reunião da comissão, que vai acontecer a partir do dia 22 de abril, lá em Fortaleza, nós, internamente, a gente possa aprovar para levar para a plenária de maio, para que seja referendado aqui. A reprogramação orçamentária também está em pauta, e a reprogramação ela dependia também da questão do compartilhamento. Felizmente, a grande maioria dos estados já aderiu ao compartilhamento, nós só temos ainda algumas questões a serem tratadas com a Bahia, com o Rio Grande do Sul e com o Paraná, mas que são questões que já vislumbramos uma solução e um acordo. Então, entendemos e isso foi muito importante dentro da comissão, nós ficamos muito satisfeitos que todos os estados aderiram, e, por último, foi uma situação bastante interessante que o Estado do Rio de Janeiro e o Estado de São Paulo, que teve a participação do nosso coordenador titular, o Roberto Simon, nas plenárias, e esses estados também já aderiram. Então, nós entendemos que a adesão dos estados mais fortes, né, a exemplo do Rio de Janeiro e São Paulo, faz com que o compartilhamento seja muito mais entendido e aceito pelos outros estados. Estamos numa série de reuniões também levando a questão do planejamento estratégico a todos os estados. Hoje, a nossa assessora Filomena está em Curitiba, tratando do planejamento estratégico do Paraná. Isso já fizemos em vários estados já têm, pelo menos a minuta
do planejamento individual, né, que vai ser todo sistematizado dentro de um grande documento, onde todos os planejamentos de cada estado individualmente, e assim como o planejamento CalBR, estará lá presente para a observação e o acompanhamento e a aplicação, como é devido um planejamento estratégico. Bom, a nossa próxima reunião vai acontecer em Fortaleza, como eu já falei, nos dias a partir do dia 22, né, de abril, onde estaremos fechando todas essas questões para trazermos ao referendo dessa plenária, na plenária de maio. Bom, presidente, era essa as informações da Comissão de Planejamento e Finanças. Muito obrigado. Conselheiro Roberto, passar a palavra agora para o conselheiro Fernando Costa, pela Comissão de Ensino, né, Fernando? Isso, justificando que o coordenador da Comissão de Ensino, o conselheiro Fernando Diniz, está em missão junto aos demais no âmbito do CIAN. Bom, eu gostaria de começar, iniciar complementando a informação que já foi dada da reunião da CRI e Comissão de Ensino com membros do Ministério das Relações Exteriores e Ministério da Educação. Nessa reunião também foi tratado o assunto da revalidação de diplomas, né, e foi levada a preocupação da Comissão de Ensino quanto ao controle dessas revalidações por parte do MEC. Existem casos de estrangeiros que estão chegando ao país e dando entrada simultaneamente em várias instituições, porque é aquela que colar, colou. Né? E aí passa numa, não passa na outra, aquela que passou vai bem. E o MEC se comprometendo a desenvolver um sistema unificado nacional para que informe as instituições sobre os processos de revalidação que foram desenvolvidos em cada instituição credenciada para fazê-lo. Também nessa reunião foi tratado o assunto do acordo que está sendo firmado entre a ANDIFES, que é a Associação Nacional dos Reitores das Instituições de Ensino Superior Federais, né, com a CRUP, que é o clube de a Associação de Reitores das Universidades de Portugal. Esse acordo prevê que uma determinada instituição de Portugal terá seus diplomas revalidados apenas por duas ou três instituições no Brasil. Isso fica mais fácil para os portugueses que vêm, porque aquela instituição vai criar uma rotina. Por exemplo, a nossa Instituição Federal do Rio Grande do Norte vai ficar encarregada pela revalidação dos diplomas da instituição da Universidade do Minho, em Portugal, e criando uma rotina de análise daquele profissional já vai ter uma agilidade maior. Da mesma forma, várias instituições no país aderiram a esse processo e vão ficar responsáveis por algumas instituições. E, nesse sentido, a CEF levou a preocupação de fazer a interação com essas instituições no sentido de adotar uma sistemática de análise que seja unificada para que também aqui no CAL, atendendo ao convênio que foi assinado com a Ordem dos Arquitetos de Portugal, também se agilize o registro aqui, desde que atendidas esses requisitos. Tradução já é juramentada. Bom, a Comissão de Ensino também teve na sua última reunião, ela deliberou sobre os processos de revalidação de diploma. Foram 8 processos analisados, 5 foram deferidos, 1 foi dois foram indeferidos por não atender a legislação. Essa análise começou antes da vigência da resolução atual, e um foi solicitado que fosse remetido ao CAL de origem para complementação de informações. Durante essas primeiras reuniões, a Comissão de Ensino está sentindo a necessidade de rediscutir a Resolução 63, que revogou a Resolução 26, que era a que tratava da análise dos processos de revalidação de diploma. É um assunto polêmico. Ontem, na reunião da diretoria, a gente sentiu que nem na diretoria tá havendo uma sintonia de pensamento, mas a Comissão de Ensino tem um pensamento muito, muito claro, direcionado, que, da forma que está, não está funcionando bem. Há uma demanda da Comissão de Ensino do CAL São Paulo e do CAL de Minas Gerais, no sentido da revisão dessa resolução, da forma como ela foi aprovada e que está em vigor, a 63, que foi aprovada aqui pelo plenário.
Queríamos comunicar também que, na última plenária, foi apresentado aqui o produto da comissão, encaminhado pela Comissão de Ensino de 2013, relativa à alteração das diretrizes curriculares. Esse plenário deliberou por retirar de pauta e solicitar contribuições dos conselheiros, das instituições, dos CAUs e do CEAL. A Comissão de Ensino, na última reunião, deliberou um texto encaminhando esse processo. O processo foi aberto, mas até o momento nenhuma contribuição chegou à comissão. Nós teremos reunião na próxima, daqui a 15 dias, a Comissão de Ensino estará se reunindo para fechar, para sistematizar essas contribuições. Então, o prazo seria até a próxima reunião da Comissão de Ensino, antes da plenária, para poder encaminhar à plenária essa sistematização. E aí, como um assunto que a gente vai tentar levar para a próxima reunião da Comissão de Ensino, é uma solicitação ao setor de TI do CAU. Eu, como parte de um grupo de professores que leciona a disciplina de prática profissional, que algumas escolas chamam de ética profissional, exercício profissional, ou deontologia, cada escola tem um nome diferente, mas que nós trabalhamos a legislação profissional e estou sentindo falta de a gente ter um ambiente de simulação de preenchimento de RRT, por exemplo. Né? Se fosse possível a gente criar um ambiente de simulação onde cada aluno sentasse no computador e simulasse um preenchimento de um RRT daquele projeto que ele está executando naquele semestre, são alunos geralmente do final de curso, então já é um treinamento para o exercício profissional muito importante. Né? Então, eu acho que não é tão difícil a gente criar esse ambiente e é uma coisa que a gente deve encaminhar pela Comissão de Ensino para estudar a viabilidade, para o setor de tecnologia e estudar a viabilidade dessa proposta. Então, presidente, eram essas as informações de forma sintética que o coordenador me deixou. Muito obrigado, colega Fernando. Eu aproveitaria essa tua última consideração a respeito da criação do ambiente de simulação, que é um problema que eu também vivo na universidade, onde eu sou professor, e que, de fato, uma vez implantada essa possibilidade, facilitaria muito, seria muito útil para os alunos puderem testar diversas possibilidades de RRT, sem que ficasse somente no terreno das hipóteses. Então, eu lembrei a você ontem, na reunião do Conselho Diretor, e trago aqui para o plenário, de que é um assunto que nós poderíamos tranquilamente inserir agora na revisão da Resolução 17. Então, eu simpatizo muito com essa ideia, e eu acho que a gente pode fazer as tratativas necessárias para levarmos adiante. Antes que eu faça a apresentação das comunicações da CEP, o colega Clênio pediu uma manifestação e o Saad depois, não é isso? Então, por favor, Clênio, depois Saad e depois Júnior. Só pedindo desculpa aos colegas da CEP, que eu não solicitei que complementasse, mas está aberto também. Na verdade, eu também não tive oportunidade de fazer uma sugestão à CEF, não tive oportunidade de fazer pela comissão. Né? Em relação a essa questão do ambiente de simulação para a RT, eu tive uma reunião com os coordenadores de curso lá no meu estado e senti uma dificuldade que eles têm em relação à planilha de preenchimento dos egressos, né, no sistema SICAL, porque ela é uma planilha que, dependendo da formatação ou como é que ela acontece, o sistema rejeita ou alguma coisa desse tipo. Eu acredito que já deveria ter um ambiente também de preenchimento que faça as críticas necessárias a esse preenchimento, né, de informações desses egressos, para que, por conta de uma vírgula ou de um traço de um CEP ou alguma coisa assim, não seja feita a inclusão daquele outro aluno, né, no caso, já futuro profissional aí para registro. E dentro desse ambiente também de simulação, eu acredito que deveria ser feito também um ambiente onde o próprio aluno pudesse fazer o preenchimento, porque os coordenadores, eles se colocam sem muita afinidade com a ferramenta ou alguma coisa assim para preencher. Um ambiente que eles pudessem colocar todas as informações dele e a universidade apenas fizesse uma aferição, mas eles mesmos pudessem fazer os cadastros, né? E facilitaria muito essa lista que vem para o SICAL
esses egressos. Seria uma sugestão que eu não tive a oportunidade de fazer pela CEF, viu, Fernando? Que eu senti lá a dificuldade conversando com os colegas de coordenadores. Obrigado. Obrigado você, Clênio. Fernando, queria ouvir os outros dois, em seguida, concluir a fala da coordenação. Acho que é melhor, né? Lembrando que nós estamos no terreno das comunicações. As pessoas estão ouvindo, vão encaminhar as instâncias devidas e avaliar a possibilidade de incorporar essas sugestões. Mas, enfim, nesse momento é apenas assim, uma possibilidade de externar ideias, o que eu acho que é muito bom, que é muito saudável, né? Então, pela ordem Saad, depois Júnior, e por fim... Júnior, não é sobre isso, não? Sim, então, vamos encerrar as comissões, aí você, eu te permito fazer uma comunicação. E Fernando, depois de Saad, faz o fechamento da sede, tá certo? Por favor, Saad. Sobre esse assunto tocado pelo Fernando, a questão das simulações, eu entendo que o nosso plano deve ser permitir que essas simulações se estendam a outros aspectos do ensino da prática profissional. Por exemplo, entendo que é preciso se fazer exercícios de escopo de projeto, que levem a exercícios de formulação de custos por indicadores, né, que levem a formulação de estruturas de planejamento de projeto e de custo analítico, né, o RRT certamente, e outras estruturas que dentro da nossa, digamos assim, do nosso pacote, né, de prática profissional, a gente possa estar exercitando com os alunos, sejam eles alunos em formação, sejam alunos já formados, porque há muitos colegas que trabalham em escritórios de arquitetura, em empresas de engenharia e órgãos públicos que não sabem preencher RRT, não sabem fazer uma série de itens importantes da prática profissional. Essa simulação acho que devia estar ser colocada na nossa pauta de trabalhos desse ano. Obrigado, colega Saad. Por favor, Fernando, para encerrar as comunicações da CEF. Só informando ao colega Clênio, né, porque realmente essa tem sido uma reclamação muito grande dos coordenadores, e, na verdade, o que o coordenador recebe é uma planilha Excel. O que ele poderia fazer é copiar essa planilha para os alunos, e os alunos retornarem, eles só recortar, colar e montando uma só. Isso não é tão complicado, mas realmente é um detalhezinho de leitura, de troca de informação entre a planilha e o sistema, que se o coordenador trocar a posição de uma coluna, se apagar uma coluna daquela porque acha não é importante, aquilo lhe dá uma bagunça tudo. Então, não pode mexer na planilha e tem que botar as informações só como estão sendo solicitadas. Realmente é um complicador, a gente não conseguiu ainda implantar uma coisa um pouco mais simplificada. E quanto à fala do Paulo, realmente a ideia é ampliar, mas o CICAL, no CICAL nós só temos a possibilidade de fazer o RRT. Por enquanto, a tabela ainda não está oficializada em termos de software, né? Ela tá, mas aí é o programa de cada disciplina que faz essa simulação. Eu, na minha, faço a simulação de custo, de tudo isso a gente faz. Mas não depende do CICAL. Essa solicitação é mais para que o CICAL abra uma janela para a gente poder também, o aluno, simular essa ferramenta. Mas é importantíssimo que o Paulo coloca isso aí. A gente tem estudado até como sugerir às escolas um conteúdo de uma disciplina desse porte, sugerir às escolas, já que a gente não pode intervir, nem exigir, nem colocar exigências na diretriz curricular nesse sentido da prática profissional, mas que a gente tenha uma sugestão de conteúdos e encaminhar às escolas como uma contribuição do CAU à formação do arquiteto urbanista. Muito obrigado, Fernando. Próximo informe é da Comissão de Exercício Profissional, que me cabe passar. Cláudia, queria fazer uma consideração antes, em relação ao que o Fernando falou. Por favor, Cláudia. Fernando, na reunião passada da Comissão de Finanças, veio à tona essa questão do RRT obrigatório, desempenho de cargo para professores. Tá? Existe uma confusão muito grande, um desconhecimento muito grande de que ensinar arquitetura e urbanismo é atribuição do arquiteto. E existe também uma compreensão de que existe uma liberdade, uma autonomia da universidade em relação a essa questão da atribuição e, portanto, da obrigatoriedade
do preenchimento do RRT e do desempenho de cargo. Isso foi colocado para a gente, inclusive, por pessoas que estão dentro da universidade. Então, eu acho que, nesse ponto aí, a comissão de ensino, na verdade, deveria agir, né, junto às universidades para esclarecer isso. E eles se amparam na defesa da não acatamento da resolução dentro de uma diretriz do MEC. Então, eu gostaria depois que você, não sei, acho que talvez valesse uma campanha de esclarecimento em relação a isso, né? Porque não, o argumento de que eles estão, como chama? Ilegais, né? Em relação à atividade profissional, não é bem aceito nessa, né, no, perante os professores. Precisa esclarecer? Não, seria só bom. Se você achar que há algum esclarecimento adicional. Esse tema é recorrente, né? Isso desde a época do antigo conselho, a gente tem tido esse embate. Realmente, para nós, está muito claro. Ensino de arquitetura e urbanismo é atribuição de arquiteto urbanista, principalmente daquelas atribuições definidas como exclusivas do arquiteto. Acontece que o decreto 5773, um decreto que regulamentou a lei dos sinais da avaliação do ensino superior, ele traz um artigo, se não me engano, 69, bem marcante, o artigo 69, que diz que o professor ele não precisa ser registrado em conselho. Então, esse decreto, no nosso entendimento da comissão, e já histórico até da BEA também, é de que ele é inconstitucional porque ele é inferior a uma lei, um decreto é inferior a uma lei. Mas, baseado nesse decreto, a justiça tem dado ganho de causas, inclusive ameaçou o presidente do CRED de São Paulo de prisão se ele continuasse autuando os professores que estavam lecionando em escolas, em cursos de engenharia, de arquitetura, que não tinham sua RRT, ART naquele momento. Então, esse assunto está em tramitação na justiça, né, com a arguição da inconstitucionalidade, não só pelo CONFEA, mas pelo Conselhão, que é um conjunto de conselhos de todas as pelo profissões. Pelo CAL também? O CAL essa ação é mais antiga do que a criação do CAL. Então, existe uma ação tramitando, o CAL pode se agregar a ela, inclusive, eu acho que deveria. Né? Mas essa ação tramita no âmbito da Justiça Federal, mas com ação conjunta de vários conselhos que entendem que é inconstitucional aquele artigo do decreto que está inserido num decreto que não trata daquilo, ele trata de avaliação do ensino, mas está lá no meio aquela coisa, aquele cavalo de Troia. Eu gostaria só de sugerir, com a permissão da mesa, que isso fosse, na verdade, que o CAL pudesse, através da comissão de ensino, instruir, não segregar, mas talvez instruir nova ação, até para criar um fato em relação à discussão, porque a ação que está lá, ela tem uma tramitação própria, e talvez entrar com uma ação direta de inconstitucionalidade, alegando como justificativa a criação do novo conselho, pudesse também ser uma forma de colocar um pouco, de aquecer essa discussão. Obrigado, Cláudia. Bom, para finalizar as comunicações, eu vou fazer rapidamente um breve relato das atividades da Comissão de Exercício Profissional. Como já disse no início da nossa sessão plenária, a CEP está apresentando para a leitura desse plenário um anteprojeto de resolução que disciplina a identificação de responsabilidade técnica de atividades de arquitetura e urbanismo, seja em placas, em documentos, em peças publicitárias e assim por diante, conforme determina tanto a Lei 12.378, a nossa lei, como a Lei de Direitos Autorais, a Lei 9.610. Essa resolução vem disciplinar, ela não vem criar fato novo, o fato já existe. Ela vem apenas orientar e estabelecer as condições e eventuais penalidades por infração a essa norma. Ela está no Dropbox dentro do prazo regimental de 7 dias, e, se não hoje, amanhã, pelo menos, ela será lida. Depois de lida, teremos um prazo até as reuniões de comissão, no dia 27 e 28, daqui a 2 semanas, para recebermos contribuições e sistematizarmos esse projeto de resolução. É uma resolução curta, de pouco mais do que 12 ou 14 artigos, de tal modo que não demandaria tanto tempo para que os colegas pudessem ler e opinar. Eu queria deixar claro que, pela postura que a CEP tem tido, e até o compromisso que já empenhou diante do CEAL, de distribuir com as entidades as propostas que emanam da comissão,
Essa proposta, esse projeto, já foi divulgado também com os presidentes de entidades, para que eles possam também, com suas bases, analisar e se entenderem por bem, encaminharem sugestões para a comissão. A nossa intenção é que, consolidando o projeto na próxima reunião de comissão, ela virá para a apreciação desse plenário com possibilidade de entrar em vigor logo em seguida, porque ela não impacta o SICAL, ela apenas normatiza ações de terceiros, então não haveria necessidade de um tempo para que ela entre em vigor. Inclusive, você perguntou sobre isso ontem, né, Tibiriçá, na reunião do Conselho Diretor, o prazo para a entrada em vigor, nós propomos que seja imediato a sua aprovação. A CEP também está iniciando, e aí eu peço particularmente a ajuda dos colegas conselheiros para divulgarem seus estados, a revisão de 3 resoluções das mais importantes para o dia a dia dos arquitetos, que é a resolução 17, aquela que trata de RRT, e aí já poderemos analisar a possibilidade de inserir aquilo que Fernando Costa sugeriu, de termos um campo de simulação dentro do SICAL. Vamos analisar juntamente com a coordenação do SICAL, com a gerência técnica e com as instâncias compatíveis, o grau de dificuldade, a viabilidade técnica de abrirmos essa possibilidade. Mas é algo importante que de fato, vai ajudar muito a quem atua na área do ensino, sobretudo na da deontologia e prática profissional. Mas também tem outras questões da Resolução 17 que precisam ser atualizadas, tanto no que respeita à possibilidade de adoção de novas categorias de RRT, sobretudo aquelas que tratam do RRT múltiplo mensal, que está previsto para algumas atividades apenas, e nós já temos recebido sugestões de ampliarmos essas possibilidades, levando-se em conta que trata-se de atividades de curta duração, muitas vezes que geram uma receita para o arquiteto muito pequena, e que talvez dificultasse o pagamento de uma taxa de RRT para cada atividade dessas. Então, nós vemos com bons olhos a possibilidade de inserirmos outras atividades dentro daquela categoria de RRT múltiplo mensal. Também precisamos atualizar a Resolução 17 com relação às definições, tanto para aproximar mais daquilo que foi construído dentro da Resolução de Direitos Autorais, com respeito à caracterização do que é autoria, corresponsabilidade, né, atualizando muito mais e adotando conceitos mais modernos e mais seguros do que são aquelas possibilidades de atuação do arquiteto dentro do exercício de sua profissão. Então, a 17, ela é, sim, uma resolução que fala muito diretamente a cada arquiteto e que nós temos já iniciado as discussões sobre a sua revisão. Então, eu peço que divulguem junto aos estados, de tal modo que, quando chegar uma minuta em relação a ela, os colegas já tenham conhecimento de que essa discussão está em pauta. E aí possam efetivamente contribuir, e nem esperem que chegue a eles uma proposta, mas que mandem suas demandas, que nós receberemos com maior gosto. Outra resolução que está na pauta para ser revisada pela CEP é a 22, a que trata da fiscalização. Já estamos há mais de 2 anos em que o CAU está instalado, a fiscalização está ativa, então já é possível aferir em que medida aqueles dispositivos eles têm tido efetividade e em que medida eles necessitam de ajustes. Então, a nossa intenção, que não é nova, é desde a época da construção daquela norma, foi de testá-la por 1 ou 2 anos, já passaram 2 anos, e a partir daí aperfeiçoá-la. Então, é fundamental que os colegas consultem as estruturas de fiscalização de seus estados para que tragam a nós essas sugestões, porque já é momento e, fundamentalmente, é quem está na ponta que pode apresentar eventuais fragilidades e sugestões de aperfeiçoamento. Por último, talvez não por último, mas a seguinte resolução que a gente entende fundamental ser atualizada é a 28, que trata de registro de pessoa jurídica no CAU. Também essa merecendo muito de perto um contato entre os colegas conselheiros federais e suas bases. Então, são essas 3 resoluções que nós pretendemos, nos próximos meses, encaminharmos aqui para esse plenário. Sempre com uma metodologia dessas que nós passamos a adotar. Ela não virá para uma votação na primeira apresentação.
A nossa ideia é coletar sugestões, trazer para a leitura e conhecimento dos colegas uma proposta inicial, para que, a partir dessa proposta, nós possamos evoluir e trazer um projeto que seja consensuado, ou pelo menos bastante fiel aos anseios e às impressões de cada conselheiro, de cada estadual. Por fim, eu queria também esclarecer que nós continuamos em entendimento para propor, não uma nova resolução, mas um projeto ou anteprojeto de lei, propondo a revisão de 2, 3 ou 4 artigos da Lei de Direitos Autorais, que é a Lei 9.610. Essa lei é de 98, tem, portanto, 16 anos, e já passou por tentativas de atualização durante muito tempo. Paulo Ormindo, que participou durante algum tempo do Conselho do Patrimônio Histórico, não é, Paulo? E acompanhou de perto a dificuldade de fazer uma alteração inteira na LDA, na Lei 9.610. A nossa estratégia é diferente. A nossa estratégia é atuar em apenas pouquíssimos artigos que dizem respeito diretamente à questão do direito autoral na arquitetura e urbanismo. Porque, como todo mundo sabe, essa lei não é exclusiva de arquitetura e urbanismo. Ela trata de direito autoral em diversas categorias. Eu diria até que ela não é prioritariamente voltada para arquitetura e urbanismo. Ela iniciou com o direito autoral na música, na literatura e em outros campos, artes cênicas, e depois é que incorporou a arquitetura e urbanismo. Então, como os artigos que tratam de arquitetura e urbanismo são muito poucos, a gente acredita que é possível apresentar uma proposta de alteração sem causar grande contencioso, podendo, sim, viabilizar a sua aprovação num tempo relativamente curto. Então, a nossa intenção é, juntamente com a consultoria do mesmo colega Leandro Flores, que nos deu um apoio importantíssimo na edição da Resolução 67, juntamente com ele, a ACEP, redigir essa proposta inicial de alteração desses poucos artigos, que a gente já tem mais ou menos claro quais são, e aí sim trabalhar, aí vai precisar de um apoio efetivo de cada colega para, junto de suas bancadas no Congresso Nacional, encaminhar esse processo. Porque ele, como está a LDA hoje, ela permitiu que a gente avançasse na nossa resolução de direitos autorais até certo ponto. Eu diria que é uma resolução inovadora, ela traz ganhos importantes para os arquitetos urbanistas e para a arquitetura e urbanismo, mas ela teve como limite o que está determinado na lei, 9.610. Portanto, nós não poderíamos exorbitar dos limites que a lei estabelece. A nossa estratégia, portanto, foi fazer uma resolução muito boa, dentro do que a LDA permite atualmente, e, em seguida, trabalhar para avançar nessa direção, aí sim, com a alteração de esses 2 ou 3 projetos de lei. Por fim, e aí, em seguida, eu passo para os colegas que quiserem fazer algum tipo de pergunta, nós elaboramos, sobretudo o Silvio e eu, em atendimento ao que foi demandado na comissão que foi criada para organizar a conferência do CAU, ficou sob nosso encargo redigir um texto, que é o texto que trata de ensino, formação e exercício profissional, perdão, formação, exercício profissional e compromisso social da arquitetura e do urbanismo. É o eixo número 2 que vai servir de ponto de partida para a apresentação dos debatedores. Esse texto já foi concluído, foi submetido a essa comissão, que apresentou uma série de considerações, nós acolhemos muitas delas, consolidamos e finalizamos o texto. O texto já foi encaminhado tanto para a Daniela como para o colega Júlio, foi encaminhado também para os demais membros, de tal maneira que, se não chegou ainda a Cláudia, não sei se chegou, o Napoleão e o Jefferson, deve estar chegando hoje ou amanhã. Então, esse texto já está pronto, e com isso a gente conclui o período desde o mês passado. Então, são essas as informações que eu traria da CEP. Eu pergunto se algum colega da CEP gostaria de complementar, em seguida eu posso deixar aqui os colegas também, só para o pessoal da CEP, Arnaldo e Cláudia, complementar alguma informação, e a gente já faculta a palavra. Por favor, Paulo. Não, eu queria chamar que, com relação à lei dos direitos autorais, já tem um primeiro resultado prático. A cidade do Rio de Janeiro, a Prefeitura Municipal do Rio de Janeiro, transformou, não sei se é um decreto ou uma lei, obrigando a colocação de uma placa nos edifícios que forem sendo construídos, declarando a autoria desse edifício pelo arquiteto.
Isso foi uma prática comum no começo do século XX, inclusive em Salvador eu conheço vários edifícios com essa placa, em outros países, Uruguai e tudo mais, é também uma prática corrente, mas no Brasil não vinha sendo observado. Nem nessa coisa de ficar lá definitivamente marcado, e muito menos na publicização do investimento imobiliário, em que se bota o autor do decorado, mas não se bota o autor do projeto. Era somente o que eu queria chamar a atenção. Eu acho que a lei vigente de direito autoral era extremamente, só toca em dois pontos, com relação à arquitetura e à engenharia, dizendo que o arquiteto pode rejeitar a autoria de um projeto quando ele for modificado sem a sua autorização, e um outro dispositivo inteiramente sem nenhum efeito, certo? Então, é um grande avanço, acho que foi um grande avanço se definir uma série de questões, não só com relação à autoria, mas também à usurpação desse direito, a questão da reprodução de um projeto mais de uma vez sem autorização do arquiteto, e uma série de coisas, inclusive a definição do plágio, que é uma coisa nova em termos não só brasileiros, como até, eu diria, internacional. O plágio em arquitetura não vinha sendo caracterizado e há uma primeira tentativa nesse sentido. Muito obrigado. Obrigado a você, Paulo. Gilmar, Nonato, gostaria, se possível, de fazer alguma consideração adicional? Não havendo, eu peço que a Cláudia faça, em seguida, o Arnaldo. Bem, é só em relação a essa questão da resolução, né, que a alteração da resolução, a gente havia solicitado na Comissão de Finanças que a gente fizesse uma reunião de interface entre a Comissão de Finanças e a Comissão de Exercício Profissional, porque existem aí algumas solicitações feitas de exame, de pedido de gratuidade, né, de acervo, dispensa de pagamento, que a gente tem que resolver, e a gente acredita, e grande parte deles são ligados a colegas que fazem parte de ONGs e que trabalham aí na militância pela assistência técnica, e uma série de coisas desse tipo que eu acho que talvez pudessem ser feitas. Na próxima reunião da comissão, existe, inclusive, um pedido de um estudo, né, de uma relatoria, mas eu acredito que isso seria, por minha parte, mas eu acho que seria mais profícuo se a gente conseguisse fazer uma reunião para tratar desse assunto específico. Tá? Agora, eu gostaria de complementar essa questão que o Paulo Ormindo falou em relação à lei do Rio. Né? Ela é ótima, mas ela tem um porém. Né? A habitação de interesse social não é considerada arquitetura, portanto, ela não tem autor. Né? Eu acho isso de um prejuízo muito grande para a discussão da qualidade no produto habitacional. E aí existe essa falha na legislação carioca. Então, que ela seja seguida, mas que não haja discriminação da arquitetura de interesse social num momento onde a gente critica tanto a lei do Minha Casa Minha Vida, a Lei 11.977. E, nesse caso, eu acho que o Conselho pode ajudar, inclusive, questionando diretamente a sociedade civil e, mais especificamente, aí, os municípios que aderirem ou que fizerem leis desse tipo, por que o direito de autoria não é assegurado ao autor da habitação de interesse social? Obrigado, Cláudio. Se Arnaldo consentir, parece que é um complemento, né, Laércio? Você complementaria em seguida, Arnaldo fala. Pode ser? Por favor. Bom dia a todos e todas, colegas. É só no sentido da revisão da nossa resolução sobre a RRT. Eu estou passando para o colega Francisco uma correspondência que acabei de receber do Sindicato dos Arquitetos do Estado do Paraná, realmente tratando desse assunto, principalmente nas questões de assistência técnica, e justamente com aquelas de com relação ao múltiplo mensal. Então estou passando para a coordenação, essa correspondência, que eu acho que começa justamente a ter uma resposta dos estados com relação a esse assunto, que nós, enfim, já conversamos bastante sobre isso, né, sobre essa questão de participação dos estados e das entidades nessas discussões. Então, eu vou repassar
uma consideração que seja levada. E acredito que está sendo levado em consideração nesse estudo. Sem dúvida, Laércio. Eu já te agradeço antecipadamente pelo envio e vamos olhar com muito carinho. E está mantido, Cláudia, aquela sugestão de fazermos reunião, não necessariamente uma, pode ser mais de uma, inclusive, até afinarmos e encontrarmos um ponto de convergência que vai ser bom para todo mundo. Por favor, colega Arnaldo. É só divulgar que a colaboração do CalGO já foi feita em relação à resolução 22, inclusive deve ter sido encaminhado ontem ou hoje para o seu e-mail, o e-mail do Francisco Oliveira, que a sugestão em alteração, né, aprimoramento de dois artigos, o 35 e o 16. Tá? Então, é só para refrisar, tá certo, que essa colaboração do CalGO já foi feita e está esperando uma resposta. Artigo 35 e? É o 35 e o 16 da 22. Ok, colega Arnaldo, muito obrigado. Eu até aproveito a tua fala para, eu ia fazer isso oportunamente, mas já antecipo, informar da contribuição valiosíssima que foi encaminhada pelo CAU de Goiás para a confecção dessa proposta de resolução que trata sobre placas e peças publicitárias de identificação de arquitetura e urbanismo. Então, o CAU Goiás fez um estudo, mandou, e nos foi muito útil. Então, eu te peço que leve da CEP o agradecimento pelo interesse e pela contribuição que foi enviada. E aproveito também para já agradecer pela segunda contribuição, que é essa, afeta a resolução 22. Ana. Muito obrigado. Bom, se o Júnior pediu também para falar, o Saad também, né? Mas, Júnior, por favor, depois Saad, para a gente encerrar essa rodada de comunicações e entrar na ordem do dia. Por favor, Júnior. Eu vou fazer comentários sobre os informes. É possível? Sim, usa aí o seu tempo. E perguntas também, que eu acho que alguns assuntos merecem até sugestões, etc. Em primeiro lugar, bom dia a todos, principalmente o pessoal aí da ala leste, com quem ainda não falei, e bem-vindos ao nosso Cerrado. Eu tenho quatro pontos, muito rapidamente, ao amigo e ouvidor Tibiriçá, quero te dizer que a gente recepciona muito bem, né, essa franqueza com que você traz essa informação das queixas, da reação negativa, particularmente, né, como dirigente sindical, não nesse momento, enfim, mas como agente político, né, que somos, levarei ao Jefferson, aos companheiros, aos colegas, e quero que você faça também, quero deixar à vontade, porque acho que isso é um indicador, né, do como a gente tem que aperfeiçoar a relação do mundo sindical com o conselho profissional. Então, acho que isso é muito importante que seja dito, seja explicado. Talvez não aqui, né, para não cansar a paciência da rapaziada, mas é preciso que seja explicado. Então, e para nós, sirva de lição, para a gente saber que tudo que a gente faz precisa de qualidade. Então, isso eu acho que é um compromisso nosso de melhorar essa comunicação, já que nós, nesse primeiro, terceiro ano de CAU, estamos passando, né, para a categoria a importância, né, dessa contribuição, enfim, em nome da defesa do exercício profissional. Em segundo lugar, tenho duas questões para a Comissão de Política Urbana e Ambiental. Primeiro, a respeito do próprio sistema. Eu, particularmente, gostaria de sugerir, né, que houvesse um esclarecimento ao plenário a respeito de qual é o diagnóstico, qual é a avaliação que se tem sobre os sistemas de informações que as autarquias brasileiras, as federais, governamentais ou não, têm, né? Eu já fiz uma sugestão parecida com essa, de um outro tipo, numa outra ocasião, e quero apenas reprisar. Eu acho que, sinceramente, eu acho que a gente constituir mais um sistema de informações, indicadores, num mar de coisas separadas que nós temos no Brasil, eu acho que a gente tem que ter certeza de que isso realmente é desejável e desejável por quem vai usar, pesquisadores e governo. Eu vejo que o cliente disso aqui é o governo, não é o arquiteto no dia a dia. Então, me permita reconsiderar a diretriz desse trabalho. Acho que a diretriz desse trabalho está muito mais focada naquilo que eu vi lá naquele seminário.
O que, que é? É fazer avaliações qualitativas a respeito do desempenho das políticas, né? Das propostas que estão aí colocadas. Então, e o que, que é isso? É, sim, trazer os convidados, os consultores, as entidades nacionais, os seminários, etc., para a gente escrever e colocar. Agora, para a gente fazer isso aqui, pessoal, a gente tem que saber quem é que quer. Terceiro lugar. E, agora, para isso, para a gente saber se a gente pode querer alguma coisa para melhorar o que já existe no país, vamos pesquisar e saber e contar para o plenário se o que existe aí é bom e o que, que tem. IBGE, Ministério das Cidades, observatórios das metrópoles, no Ministério tem o Brasil em Cidades, tudo georreferenciado, etc. Você tem, bom, sem falar IPEA, etc., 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 etc. E a terceira questão é, gostaria de saber, por que, que é importante o CAU-BR participar do Fórum Urbano Mundial? Eu acho que há uma obrigatoriedade de cada participação do CAU-BR fora que haja uma razão concreta explicitada. Por que é que é importante estarmos lá? E eu quero dizer, Paulo Armindo, não sou contra nenhuma participação, até, eu já disse aqui numa plenária anterior, assuntos ligados a arquiteturas de interiores, né, paisagismo, não há questão. É claro que isso tem alguma relação. Agora, eu acho que a gente tem a obrigação, diante da categoria, de dizer por quê. Qual é a agenda do Fórum Urbano Mundial que tem relação com as expectativas dos arquitetos brasileiros e com as expectativas desse plenário, desse conselho, com a missão desse conselho. Então, é um pedido para que isso fique registrado, possivelmente no processo administrativo que justifica o empenho, a despesa, etc., isso aconteça, né, em caráter justificativa para ficar na legal. Agora, eu acho que existe uma informação, sabe, conceitual, política, que a gente tem que saber como é que é. Né? O Brasil está fora disso, lá no Ministério, todo mundo retardado, do lado aqui da Colômbia, uma maravilhosa cidade com avanços extraordinários. Então, não tenha dúvida que eu mando lá meia dúzia de conselheiros falar. Agora, eu acho que é uma obrigação da gente saber o que é, qual é a agenda que tem lá e qual é a agenda que nós podemos propor também. Isso é até por uma questão de pedagogia, educação política nossa, né, em relação ao que a gente faz. E, por fim, ao amigo Napoleão, quero te dizer, acho legal, é uma publicação do processo de memória. Agora, eu vou te dizer uma coisa, uma reflexão minha aqui. Eu sou muito, assim, favorável, simpático, aquelas coisas de revistas, e cada revista você tendo as temáticas, né, as revistas antigas, a revista Arquitetura aqui de Brasília, Construção de Brasília, são peças valiosas. Então, talvez, na revista que você sugeriu da ética, acho que a questão da memória não é uma publicação. Será que vai ter essa importância toda para o povo? O que é importante é o assunto em si, é a ética. Então, vamos botar o processo de elaboração dentro da ética. Acho que esse monte de livrinho assim separado, desculpa, é só uma questão mais de método mesmo. E aí a gente reforça a revista, que essa, sim, é uma ideia realmente impactante, acho que com a questão do exercício profissional, da ética. E mais uma sugestão, mundo do trabalho, acho que o assunto mundo do trabalho com ética, não dá mais, ninguém quer mais discutir ética no campo filosófico, eu quero, você quer, a Cláudia quer, o Sade quer, mas a turma, povo brasileiro, arquiteto, pé no chão, está a fim de discutir o mundo do trabalho, a Cláudia não quer, mas o Laércio quer. O mundo do trabalho, as questões concretas, o que está sendo colocado pelas economias, pelos desafios econômicos que estão colocados para esse camarada que está lá no seu exercício autônomo ou para um camarada que está lá na Brookfield, numa hora dessa. Só isso. Muito obrigado, Júnior. Pela ordem, Saad. O presidente, sim, eu depois queria comentar as questões que foram levantadas por Júnior. Tá, eu vou passar a palavra para o Saad, mas eu queria lembrar os colegas que não são pontos de discussão, são informes que, em função da necessidade de um colega ou outro complementar alguma coisa ou tirar alguma dúvida, na medida que não falou em nome das comissões, a gente está franqueando um pouquinho dessa fala. Mas não é um ponto de pauta, portanto, eu gostaria de solicitar que a gente evitasse debater um assunto que não está pautado. Então, eu passo, Paulo, para você, mas peço assim, paciência em relação a gente ter realmente o cumprimento da pauta. Mas eu, no final, sem dúvida, que eu passo a tua fala para um complemento. Por favor, Sade. Não, é sobre os informes das comissões. Eu estou sentindo falta e gostaria de propor que daqui para frente a gente tivesse na pauta o relato da comissão gestora do Centro de Serviços Compartilhados. Por quê? Eu entendo que tem coisas... Sade, por favor, só uma questão.
Eu fui solicitado pelas colegas que estão fazendo a ata, e isso não se refere especificamente a SAD, a todos nós, até em relação a mim, que muitas vezes elas, quando vão degravar, têm dificuldade de compreender palavras ou frases inteiras. A gente se descuida, fala um pouquinho longe do microfone, então eu pediria um pouco mais de atenção nesse aspecto. Tá certo? Por favor, Sade. Bem, o fato é que o Centro de Serviços Compartilhados, ele está tratando de vários assuntos. Por exemplo, aqui há pouco falamos sobre a questão do SICAL e a possibilidade de um exercício de simulação estar disponível no SICAL. Essa questão, por exemplo, foi tratada, essas questões relacionadas à operacionalidade do sindical têm sido tratadas nessas reuniões. Especialmente, eu entendo que esse tipo de informe, que se somando aos outros, pode permitir uma compreensão da necessidade da horizontalidade da troca de informações no Conselho. Ou seja, é importante a gente saber o que está acontecendo na Comissão de Ética constantemente, ou seja, a gente ter acesso às súmulas das comissões no Dropbox do conjunto de conselheiros. Né? Por quê? Porque muitas vezes o que está acontecendo na Comissão de Finanças interessa a outras comissões ou interessa ao conselheiro em geral. Então, eu acho que, e aí nesse quadro, eu acho que essa questão do Centro de Serviços Compartilhados caberia um informe específico. Né? Por acaso, nós discutimos a questão, questões relacionadas ao ensino. Né? E o SICAL, ao não dispor de informações para os CAU estaduais, por exemplo, estava provocando situações como aconteceu no Paraná, que, devido à informação, à inexistência da informação, tinha gente se registrando no Paraná de escolas que não estavam cadastradas de São Paulo. Né? Veja, esse é um quadro complicado que é associado à informação centralizada, não disponível nos estados. Então, o estado do Paraná não sabia que a informação essa sobre essa escola era como é. Então, enfim, eu digo isso porque informes como esse podem conter fatos de gravidade relevante. A outra questão que eu queria colocar é sobre o informe da ouvidoria. Eu queria pedir, Tibriçá, um relatório completo sobre essa questão dessas críticas com relação à contribuição sindical, informe à contribuição sindical, porque eu não vejo a hipótese de mau uso do mailing do CAU-BR. Nós estamos falando de uma instituição de caráter nacional, né, de uma estrutura sindical que tem 70 anos, 80 anos de bons serviços prestados à nação, e que, da qual nós fazemos parte há pelo menos 45 anos, e que obviamente, tem importância grande, né, e construiu esse conselho no contexto de um conjunto de instituições e entidades nacionais que organizam a profissão. Então, eu entendo que mau uso não se aplica, entendo que a qualidade de informação, de valores e outras questões, sim, devem ser aperfeiçoadas se houve dificuldade, mas nós devemos entender que existem, sim, novidades acontecendo na profissão, e essas novidades, a principal é o Conselho, e que, obviamente, existem algumas resistências e algumas surpresas, e nós temos que conviver com elas com naturalidade e fazer o nosso trabalho para que esse tipo de experiência que estamos vivendo seja amalgamada e legitimada, certo? Então, eu pediria esse relatório completo para que eu pudesse, de fato, tomar conhecimento e tentar superar, contribuir para superar essa fase. Obrigado. Muito obrigado, Saad. Parece que tem ainda a falar. Você queria ainda falar, Cláudia? É somente a Cláudia, eu imagino. Isso. Para que a gente entre, enfim, na ordem do dia. Por favor, Cláudia. Depois eu passo ao Paulo Armindo rapidamente e sim
a gente entra na ordem do dia. Ah, eu só queria fazer um reparo aqui, que eu não quero discutir a ética filosófica, eu quero discutir a ética do trabalho, tá bom? Viu, Júnior? Que eu acho que isso é importante mesmo, é a prática profissional, é você estar lá no dia a dia, lidando com a aplicação prática do Código de Ética. A outra questão que eu acho que você falou que é importante também, nessa questão do CAU está em Medellín, né, que há um equívoco, o fórum começou agora, né, ele foi elaborado há 2 anos atrás. Então, essas chamadas para as entidades fazerem parte de mesa, etc., foram feitas há um tempo atrás. A justificativa, o CAU vai hoje lá, talvez, para observar, mas não vai deliberar nada, fazer contatos, porque não vai deliberar em nada, não vai acrescentar em nada, em termos de organização, a presença do CAU lá. Obrigado, Cláudio. Para finalizar, o Paulo Ormindo, por favor. Bom, com relação às colocações que o Júnior colocou, eu quero dizer o seguinte. Primeiro, nós precisávamos criar um pensamento dessa comissão, quer dizer, estou me referindo à Comissão de Política Urbana, com relação aos problemas da política urbana brasileira e habitacional. Não, acho que nós temos que superar aquela coisa de manifesto que faz a crítica, tudo bem, e que as autoridades simplesmente engavetam. Porque, de grande parte, eles têm consciência dessa crítica. Agora, tem forças outras que estão aí em jogo. Naquela reunião do qual o próprio Júnior participou, foi aquele seminário realizado no ano passado, nós priorizamos algumas questões. Uma questão dessa era um sistema de monitoramento onde a sociedade civil tem uma participação, conhecimento e, mais do que isso, que possa dar uma contribuição. É nessa linha que vem sendo feito uma série de propostas, inclusive surgiu uma oportunidade, que é o CAU do Piauí, juntamente com universidades locais, de querer iniciar um processo de monitorização dos bens de natureza cultural. Existem indicadores, mas esses indicadores estão dispersos e a maioria deles não estão georreferenciados. A possibilidade de o CAU, que dispõe de um sistema cartográfico, que é o IGEL, de mapear esses elementos, vai permitir uma visão de como os recursos públicos estão sendo aplicados nas várias regiões do país e assim por diante. Com relação, não quero me alongar muito nessa discussão, com relação à participação lá em Medellín, a questão ainda não foi definida. Eu irei a Medellín por recursos próprios ou não, porque academicamente eu tenho interesse de conhecer essas experiências, tá bom? Agora, eu acho o seguinte, se o CAU participa de uma série de reuniões gremiais, que na verdade são simplesmente para discutir questões gremiais, é importante que o CAU participe de um fórum internacional que vai discutir problemas que dizem respeito ao exercício profissional e à qualidade de vida das cidades brasileiras. Se o plenário achar que é conveniente pagar, ótimo que pague. Se não pagar, não coisa. Eu conheço a Colômbia, para mim não é novidade a Colômbia, não conheço detalhes do projeto de Medellín, que é um projeto importantíssimo a nível continental, está compreendendo? E que as cidades brasileiras estão muito aquém das políticas públicas que está se fazendo num país latino-americano, como é a Colômbia, ok? Essa é a posição. Eu não faço a menor questão de ir ou deixar de ir. Inclusive, na comissão, vamos colocar essa questão. Se tem outro membro da comissão que queira ir, queira. E mais do que isso, se achar conveniente mandar um representante, que mande. Se não achar conveniente, eu irei. Eu irei com meus recursos, tá bom? Era somente o que eu queria dizer. Muito obrigado. Muito obrigado, Paulo Ormindo. Então, enfim, vamos entrar na ordem do dia. Senhor presidente, desculpe interrompê-lo, mas pela sequência de comunicação ficou faltando da presidência. É. Para que não tenha. O presidente Haroldo, ele viajou, tem razão, Ascarito, ele viajou, como todos sabem, para uma reunião da CIAN, em Mendoza, já foi dito por mim e dito também pelo colega Roberto Furtado, e foi uma viagem que tomou dele muitas horas para providenciar questões do CAU, questões administrativas do CAU-BR,
de tal modo que ele não teve tempo de me encaminhar um relato para apresentar aqui pela presidência. Então, nesse sentido, não tenho como fazer uma apresentação no relato da presidência, mas certamente o presidente Haroldo manterá todo mundo informado se surgir algum fato novo e urgente que não possa esperar a próxima plenária. E, se for possível, então, na próxima plenária, ele fará uma comunicação da presidência ocupando esse período de 2 meses. Tá certo? Muito bem. Então, Zé Mauro, por favor, também ainda tem mais um que lê. Só uma observação, presidente em exercício, Francisco, que, na realidade, nós não ficamos sabendo efetivamente, né, o pleno não fica sabendo, né, o que ocorre, né, quais são as deliberações, enfim, o que acontece dentro do conselho diretor, né, que eu acho que seria importante, né, o pleno tomar conhecimento. Afinal de contas, o conselho diretor é o assessor, vamos dizer assim, né? Quer dizer, é o que está junto à presidência no executivo daquilo que o pleno demanda, né? E a gente, e na realidade, eu sinto assim que há pouca informação das discussões, do andamento, das questões que são levadas ao conselho diretor ou que o conselho diretor, enfim, emana, entendeu? Então, acho que é importante, né, na fala da presidência, ter esse link com o conselho diretor que eu ainda não vi, ainda não constatei. É uma observação. Muito bem, Quileto. Eu acho que é uma observação muito válida. E eu creio que o presidente Haroldo não terá nenhuma dificuldade de na fala dele, nas comunicações da presidência, destacar o que é oriundo do conselho diretor e o que é oriundo especificamente da presidência. Creio que isso não teria nenhuma dificuldade. Normalmente ele faz junto, porque os assuntos, frequentemente, são muito imbricados, né? Mas, de repente, pode ser interessante destacar aqueles assuntos que foram objeto especificamente de decisão do conselho diretor. A partir da próxima plenária, ele caminha para ele essa sugestão. Eu tenho certeza que ele não vai, enfim, fazer objeção a isso. Portanto, eu agradeço a tua lembrança, que eu acho que é bastante pertinente. Muito obrigado. Bom, o primeiro item da pauta, da ordem do dia, é essa resolução ad referendum que dispõe sobre o adiamento do prazo da entrada em vigor da resolução que trata de direito autoral. É uma resolução muito curta e tem apenas 2 artigos. Um deles expõe a redação do novo, que tratava do prazo na resolução 67, e o segundo que expõe a nova data de entrada em vigor dessa resolução. Então, é uma matéria muito curta que foi colocada no Dropbox e a gente faria a leitura rapidamente e, em seguida, passaria à votação. Podemos começar? Eu queria somente, como falei há pouco antes de ler essa matéria, levando em conta que estamos entrando na ordem do dia, eu queria destacar para os colegas, eu já falei rapidamente com o Júnior, com o colega Menezes Júnior, a respeito da participação dele como suplente, que é sempre muito bem-vinda, mas que, lendo aqui o regimento, eu fui alertado que, lendo o regimento geral do CalBR, diz nos artigos 18 e 19 que o suplente de conselheiro só assume a titularidade na falta ou impedimento do titular. Como o presidente Haroldo, que é o titular, conselheiro titular, do qual o colega Júnior é o suplente, ele não está nem em falta, nem em impedimento, mas ele está em missão do CAL, na verdade, não caracterizaria uma substituição. De tal modo que o colega Júnior, como disse, pode participar livremente, como diz aqui o parágrafo 2º do artigo 18. Como observador, com direito à voz, mas sem direito a voto. Pois não, Fernando, queria um esclarecimento. Em seguida, Júnior. Bom, eu queria manifestar no sentido que esse impedimento ele tem um caráter meramente financeiro, de fiscalização do TCU. O que não se pode é ter despesas concomitantes com a convocação de um suplente pagando passagem diária. O colega Júnior é daqui de Brasília. Então, ele, na ausência do seu titular aqui no plenário, ele pode se substituir desde que não haja despesas com o seu deslocamento. Então, o suplente dos demais conselheiros que estão viajando, que são de outro estado, não poderiam estar aqui às expensas do CAL. Mas aconteceu algumas vezes no Conselho Pregresso de o suplente estar em Brasília por outro motivo. Eu era suplente da professora Maria Elisa, no Conselho
federal, e em um determinado momento eu estava aqui a serviço do MEC e fui à plenária, ela precisou sair e eu participei da plenária. Não havia despesa naquele momento em duplicidade. O problema é a duplicidade de despesa. Passo para o Júnior, depois para a Ana Karina, e depois eu faço uma consideração. Mas, enquanto isso, eu pediria ao colega Fernando Costa que desse uma lida. Está aqui impresso, Fernando, os dois artigos do regimento, por favor. Conhece? Era até melhor que as pessoas falassem, não eu, mas é só para solicitar um esclarecimento e uma chamar atenção, Chico, para um aspecto, me parece peculiar mesmo, de redação. Quer dizer, se ele está ausente, a razão da falta não se explicita qual é a finalidade dessa falta. Se é falta por razão particular, se o suplente puder exercer o mandato aqui somente em razão de uma falta por razão particular, que não o exercício do mandato, Bolacha, isso também prejudica o plenário. Então, acho que vamos ler melhor a língua portuguesa aí. Estou pedindo para você fazer isso. Eu nem abri o plenário, não abri. Agora que o Sard aqui pediu um help para ele abrir o texto aqui, né? Eu trabalhei no patrimônio, a gente lidava muito com essas legislações. Então, na falta de uma coisa, especificando a razão da falta, ora bolas, o sujeito está em falta. Se está em falta, o seu substituto exerceria. Essa é uma leitura muito... sumária, desculpa, mas fique muito à vontade, eu estou aqui para colaborar fora do voto. Obrigado, Júnior. Por favor, Ana Karina. Eu concordo com a fala do presidente, tendo em vista, sim, que a gente tem dois aspectos a serem levantados. O fato das despesas em duplicidade, se o conselheiro não fosse de Brasília, ele teria vindo com recursos do CAL, receberia diária, passagem, e, na verdade, tem um outro conselheiro, que é o titular, que, na situação, ele é o atual presidente, que está em missão pelo CAL, e houve despesas com aquele conselheiro. No entanto, eu discordo da fala do conselheiro Fernando Costa, tendo em vista, e é isso que a comissão de organização vem discutindo com a análise desses regimentos, é que, quando a lei determinou um número X de conselheiros, baseado no número de profissionais dos estados, e aí no federal não é diferente, foi aliás, essa lei determina o número de conselheiros. Então, ao invés de 27, seriam 54, se isso fosse possível em qualquer situação. E a lei não definiu que são 54 conselheiros federais. São 27 mais o da instituição de ensino. Se a possibilidade de se convocar, quando o conselheiro está ausente, ainda em missão, vamos imaginar que não fosse para o exterior, estivesse dentro do estado, resolvendo um problema do CAL, seria possível convocar o suplente para estar dentro do país, trabalhando os dois ao mesmo tempo pelo CAL, com decisões que seriam tomadas no mesmo momento. Então, o presidente, que é o representante do Distrito Federal, está numa situação se manifestando pelo CAL, se houver uma votação, é ele que vai fazer isso lá. Então, infelizmente, eu entendo que não seria possível, não só pela questão do Tribunal de Contas, mas pelas decisões que poderiam ser tomadas por esse plenário e, num segundo momento, seriam questionadas da... a eficácia ou da validade das decisões tomadas nessa sessão plenária, que seriam de 2 dias. Muito obrigado, Ana. Por favor, Laércio. Sobre essa questão, você veja bem, eu até posso entender perfeitamente a questão das despesas, mesmo achando que essa é uma discussão que a gente teria que fazer aqui nesse plenário, teria que fazer, mesmo com essas algumas restrições do Tribunal de Contas. A minha fala vai no sentido de que, para este plenário, para este local que nós estamos aqui, os estados não podem ser prejudicados na sua representação. E eu acho que essa possibilidade ou essa ideia de que não poderá ter representação o estado ou o Distrito Federal, nesse momento, quando o titular estiver com qualquer tipo de missão, dentro do país ou fora do país, o Estado ou o Distrito Federal não pode ser prejudicado na sua representação. Então, eu acho que, no caso, né, específico do colega Júnior, ele representa, sim,
Ele está representando o titular, está representando o Distrito Federal aqui nesta reunião, e eu acho que tem direito à voz e tem direito ao voto também. Eu acho que então a gente pode fazer, tem que fazer uma reflexão nesse sentido um pouquinho mais profunda do que simplesmente você prejudicar a representação, né, seja do Distrito Federal ou de qualquer outro estado, de não participar de uma reunião, não poder participar de uma reunião em função do que o titular esteja numa missão, né, do próprio campo. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, Laércio. Eu queria fazer um convite à reflexão, levando em conta que questões como essas, elas têm uma componente política e têm uma componente jurídica. No campo da componente política, não vejo como discordar da ponderação dos colegas que defendem maximizar a representação do Estado, uma vez que é o único representante daquele Estado. E em qualquer tipo de ausência, esse Estado perderia parte de sua representação nesse plenário. Do ponto de vista político, eu não tenho nenhuma dúvida com relação a isso. Agora, tem outro lado que é a questão jurídica. Nós temos uma lei e temos um regimento que, por força da lei, o complementa e nos orienta como utilizar no dia a dia o nosso mandato. O nosso regimento, na minha maneira de pensar, ele é claríssimo. E ainda que muitas vezes obrigue a uma leitura, talvez, modesta, tímida, do que ele pode conter, do ponto de vista da tomada de decisões, é assim que a gente tem que se pautar. Agora, o nosso regimento é um regimento que foi feito, acho que ele representou um ganho significativo para esse CAU. Dele se permitiu trabalharmos por esses 2 anos, adequarmos os regimentos dos conselhos estaduais, mas ele, naturalmente, com o teste, com o uso, já tem mostrado sinais de que necessita de um aperfeiçoamento. Provavelmente, esse é um item que precisa ser aperfeiçoado. Agora, não é o que temos hoje. O que nós temos, e eu vou me permitir ler, eu peço aos colegas um pouquinho de atenção, Ana Karina, Laércio, Fernando, Júnior e os demais colegas, porque são curtinhos. Diz o artigo 18, o conselheiro do CAU-BR é substituído em suas faltas, impedimentos, licenças ou renúncia pelo seu suplente, o qual deverá ser convocado pelo presidente. Analisando claramente, eu acho que não... A viagem do presidente Haroldo para o exterior não se enquadra em nenhuma dessas categorias. Ele não está em falta, ele está trabalhando em representação ao CAU, ele não está impedido de nada, ele está no pleno exercício do seu mandato, porque ele só pode ser presidente do CAU-BR porque é conselheiro. Ele não está licenciado e muito menos renunciou. De tal modo que só há 4 possibilidades, pelo regimento, do presidente ser declarado ausente e, a partir daí, ser convocado o suplente. Agora diz, no artigo 19, é vedada a convocação e designação concomitante do Conselho Federal e do seu suplente para reunião plenária, reunião, missão ou evento de interesse do CAU-BR. Então, estamos numa plenária e ele está numa missão, ou num evento, conforme queiram. São 2 atividades para as quais não é cabível a concomitância de convocação. Se esse dispositivo é o que nós desejamos, é o que politicamente consideramos apropriado, não é isso que está em discussão nesse momento. Eu acho que merece, sim, uma reflexão, merece grifarmos esses 2 dispositivos para, daqui a pouco, vai entrar em revisão o regimento, e aí sim nós avaliarmos o significado dessa restrição para a nossa representatividade. Nesse sentido, eu faço um apelo aos colegas que, para evitarmos o risco de qualquer contestação e uma possível invalidação das decisões tomadas nessa reunião, que a gente acolha o que diz o regimento. Pois não, Cláudia. O presidente Haroldo pode votar do exterior? Estando em missão, estando convocado pelo CAU no mesmo período de uma reunião plenária, ele pode votar do lugar onde ele está? Não. Mas ele estará votando lá. Ele está em missão do CAU. Dentro dessa missão, haverá decisões. Ele tomará essas decisões como presidente do CAU. Como presidente do CAU, ele só pode sê-lo se conselheiro for. Então, ele está no exercício do mandato de conselheiro. Todos que estão lá só o estão porque estão no mandato de conselheiro.
Então, ele não está nessa reunião, mas não seria possível, por exemplo, você ter um conselheiro aqui e o seu suplente numa reunião extraordinária de comissão. Já tivemos casos, uma reunião extraordinária ser convocada simultaneamente. Mas aí são duas reuniões diferentes, porém ocupadas por um conselheiro que é ele o representante naquela comissão. Não existe suplente que represente uma comissão. Ele, quando está na comissão, ele está em representação do seu titular. Conselheiros, eu entendo que ele não pode deliberar nessa plenária. Portanto, não há, na verdade, uma justaposição. Chega analogamente a isso que você falou. Ele lá está investido da posição de conselheiro, representando o conselho, ou seja, esse plenário. Na verdade, não existe, são duas reuniões diferentes ou duas questões diferentes. Eu coloco como questão de encaminhamento, até entendendo que isso é uma falha de regimento. Sim, é possível que seja mesmo. É uma falha. Mas é possível, não é? O que eu disse agora há pouco, Cláudia, é que é o regimento que temos. Eu acho que o mais prudente seria grifar isso no regimento e, tão cedo quanto possível, ajustarmos o regimento. Ana Karina parece que pediu, em seguida vai você e depois o Anderson. Eu não tenho dúvida, eu não tenho dúvida. O regimento está corretíssimo, a meu ver. No entanto, a gente precisa realmente amadurecer se a gente entende, vamos esquecer um pouquinho o Calber e imaginar isso nos estados. O que a gente está colocando aí, caminhando para um sentido de que nos estados que têm 5 conselheiros, que a lei determina pelo número de profissionais, ela vai poder, toda a plenária lá no estado, que tem, dá um exemplo aqui, o Acre, o Amapá, 5 conselheiros, eles vão poder trabalhar toda a plenária com 10. Sendo que a lei definiu para aquele número de profissionais somente 5 conselheiros. A partir do momento que a gente permite que em qualquer atividade, como bem colocou o presidente, o presidente Haroldo só está naquela condição lá, votando, porque ele foi indicado por esse plenário, e esse plenário o indicou por conta da condição de conselheiro. Então, se a gente tratar dessa forma, que o conselheiro, que é o presidente, ou qualquer um outro, se tivesse um outro conselheiro suplente aqui, estaria em condições de trabalhar fora do país ou em uma outra reunião representando o CAL, e ainda o seu representante, por coincidência, aconteceu no mesmo período da plenária, estivesse aqui se fazendo presente e representando aquele estado, a gente vai poder fazer isso nos estados, que tem 5 conselheiros, e a gente vai dizer agora que os conselhos não têm mais 5 conselheiros, tem 10, porque assim pode compor, sem nenhum problema. E aí, assim, isso a gente vai estar, sim, ferindo uma lei que criou o Conselho de Arquitetura e Urbanismo, que definiu que todo o estado poderia ter sua representação e definiu o número de conselheiros baseado no número de profissionais. A gente só precisa pensar se a linha de raciocínio seria essa, porque se o BR pode fazer isso, com certeza os estados também poderão, e aí a gente vai estar infringindo um dispositivo da lei que ficou, a meu ver, muito claro. Obrigado, Ana Karine. Em sua segunda fala, pela ordem Napoleão, depois Anderson e depois Laércio. Na segunda fala, é só em questão, objetivamente falando, na última sessão, na última plenária do CalBR, acredito que no último dia, o presidente Haroldo, conselheiro, teve que se retirar a uma missão em Fortaleza. Não é? Ele foi tratar da questão, não, mas ele foi também tratar de questões em relação ao Congresso, né? Ele informou que foi, tinha uma questão também de ordem familiar, mas também foi tratar de questões em relação à conferência lá com o IAB do Ceará. Né? Assim foi em missão. Em virtude disso, o conselheiro Júnior não pôde, então, assumir efetivamente com direito a voto à plenária. Ele veio à plenária, o conselheiro Júnior, e participou, inclusive, falou, se expressou, colocou, mas realmente não votou, porque assim reza o regimento. Então, é a mesma situação de hoje, né? Aliás, eu até me equivoquei, porque entendi naquele dia que o conselheiro Haroldo tinha ido apenas para uma questão familiar, para Fortaleza, mas, na verdade, foi esclarecido até pela nossa colega Daniela, que é chefe de gabinete, de que ele também iria, aproveitando essa situação, até um pouco triste, porque tratava-se de uma missa de sétimo dia de um tio, mas ele mesmo assim também ia tratar desses assuntos da espinhosa da conferência. Então, por conta disso, naturalmente, não é,
O conselheiro Júnior não teve nenhum tipo de resistência a essa situação, que é regimental. Bom, agora, se queremos discutir o regimento do CalBR, eu acho que isso é um assunto, eu creio que, do ponto de vista, assim, de prudência, para um próximo mandato. Nós já estamos no último ano, esse regimento foi feito por uma comissão mista, com a participação de presidentes de caus estaduais e tal, e eu respeito esse regimento, até considerando esse trabalho, esse esforço que foi quase de 6 meses, né, salvo engano. Quer dizer, e se eles, nós reconhecemos hoje que tem que ser aperfeiçoado, alterado, acredito que isso tudo pode ser anotado pelos conselheiros e ficar como um legado para o próximo mandato, no início de mandato, realmente se fazer uma transformação necessária, se for o caso, do regimento. Mas eu acho que é ponto pacífico, não é aqui um problema político que se cria, não é? E mesmo porque, vale lembrar que o Distrito Federal sempre está um pouco prejudicado nas votações, porque o presidente Haroldo só vota em casos excepcionais, né? Como presidente que é da mesa. Atualmente, nesse momento agora, nós temos então 2 estados sem poder votar, assim, normalmente, o Distrito Federal e também o Estado da Paraíba, né? Em situações só excepcionais, o presidente, como voto de Minerva, né, pode votar. Então, isso é uma coisa natural, né? Vamos tocar nossa reunião, eu creio que isso está superado, mesmo porque na última plenária também isso aconteceu, como eu citei aqui. Obrigado, colega Napoleão, pela ordem, Anderson, depois o Laércio. Eu declino da fala em função da absoluta clareza da explicação da conselheira Ana Karine. Pela ordem, o Laércio, depois Saad, depois César. Eu gostaria só de iniciar a minha fala, uma tentativa de responder ao conselheiro Napoleão com relação à ausência de um fato que cita como semelhante a esse fato agora que está ocorrendo, em virtude de que, aí sim, no meu entendimento, a clareza, né, límpida, cristalina, que do artigo 19, ele diz que, iniciada a sessão plenária, reunião, missão, ou, no parágrafo 1º, missão, evento, não será permitida a substituição do conselheiro nela presente. Então, para mim, isso esclarece sempre a participação do conselheiro Júnior na presença, ou às vezes na ausência, como aconteceu na plenária passada, da ausência no meio da nossa plenária, da nossa sessão, pela necessidade do presidente cumprir uma missão do CAL. Então, para mim, isso também está claro. Então, o que para mim ainda me permanece, né, acho que não é dúvida, eu tenho, na minha interpretação, eu não tenho dúvidas também. Porque, se veja bem, nós temos com essa missão, Lucien, levantou uma questão bastante interessante, porque nós temos 4 conselheiros impedidos de votar. Se for aceita essa ideia de que o suplente, nesse momento, não poderá ter direito, né, a voto, somente a voz como observador. Porque nós temos o presidente Haroldo viajando, temos o seu suplente aqui, que pelo visto não pode votar. Nós temos o conselheiro Fernando Diniz, que também está em missão. Temos o conselheiro Roberto Simão, que também está em missão. E temos agora também o presidente em exercício, colega Francisco, que não pode votar, porque ele está presidindo a reunião. Então nós temos 4 conselheiros, 5, Geraldine também. Então, se nós temos 5 conselheiros sem direito a voto. Então, se veja bem que situação que nós estamos nos colocando ao interpretar, a fazer essa interpretação de que, o conselheiro titular, ele está em missão, que eu acho que na minha leitura que faço do artigo 17, ela para mim está bem clara, porque diz assim, eu peço para fazer uma leitura aqui, me permito mais uma vez ler o artigo 17, que diz, o conselheiro do CalBR impedido de atender à convocação, para participar de reunião plenária, reunião, deve comunicar por escrito o fato ao presidente ou pessoa designada por ele. Então, se esses conselheiros estão impedidos de atender à convocação para participar dessa plenária, né, devem fazer a sua comunicação, deve ser comunicado ao presidente, ao CalBR, para aí sim fazer na sua falta, né, no artigo 18, o conselheiro do CalBR é substituído em sua falta, impedimento, tá?
que, ou renúncia por seu suplente, qual deverá ser convocado pelo presidente. Então, eu acho que aí, né, para mim, foi feita a convocação, em função dessa missão se declaram impedidos, eles estão impedidos de participar, porque são dois locais diferentes, situações diferentes, até fora do país, e aí deveria ser convocado o suplente. Porque, você veja bem, nós estamos com 5 conselheiros, então não é o Estado só, na minha fala inicial, só para me permitir concluir, não é só o Estado ou o Distrito Federal que é prejudicado, acho que o plenário está sendo prejudicado porque 5 conselheiros não estão presentes. Então, eu acho que a gente devia fazer uma boa reflexão em cima disso, e continuo com a minha posição de que, sim, o suplente tem direito à sua voz e ter o seu voto nesse plenário. Pela ordem, Saad, depois... Você quer se inscrever mais uma vez, Ana? Isso, a minha terceira manifestação. Terceira manifestação, excepcional, né? É. Saad, depois César. É. Não pode. Não pode. Como? Como assim? Aí você cede para ela, é? Não, eu posso ceder, eu não posso falar o que ela vai falar. Ah, sim. Tenho certeza que não. Mas você pode ceder uma parte do seu tempo para ela. Pela ordem, Saad, depois César, depois Anderson, né? Segunda fala. Aí pode. Por favor, Saad. Eu entendo que as contribuições que o Júnior tem feito aqui nesse plenário desde há 2 anos e pouco atrás têm sido importantes para todos nós. Algumas têm sido até decisivas para o convencimento de alguns conselheiros sobre certas questões. Entretanto, eu tenho que concordar com quem defende a impossibilidade de, neste momento, com esse regimento, o Júnior poder votar pelo Estado, pelo Distrito Federal. É uma contingência do nosso regimento, e eu entendo que o Júnior há de compreender isso, e isso não tem nenhuma questão ligada especialmente a ele ou qualquer conselheiro, uma situação que determinada pelo regimento. Agora, por outro lado, eu gostaria que a gente pudesse fazer uma reflexão para adiante, né? Porque, veja, o que acontece? O nosso objetivo é dar condições, instrumentos, possibilidades cada vez mais amplas ao Conselho. Né? Ou seja, o ideal é que hoje nós pudéssemos estar aí, pelo menos em 3 ou 4 missões concomitantes, fazendo contatos, não a nível internacional necessariamente, mas reuniões com outras profissões, reuniões com ministérios, com, enfim, se nós tivermos realmente propondo uma emancipação efetiva da categoria, significa que nós vamos ter que encarar a possibilidade de ter braços e mais braços. Nesse sentido, eu entendo que a gente tem que ter a possibilidade de, na reunião plenária, eu não estou falando de reunião de comissões, grupos de trabalho, reuniões, eu falo, na reunião plenária, por quê? Porque a reunião plenária é o próprio conselho. O conselho se caracteriza pela reunião plenária. Então, não é uma reunião específica, uma reunião temporária, é o conselho. Então, eu entendo que, do porvir, se nós queremos ter âmbito, penetração, importância e conquistas, é preciso que a gente dê instrumentos para que a gente possa ter, maior capacidade possível, né, de gente incorporada e fazendo funcionar esse conselho, dentro de regras. E a regra, me parece que é a regra da plenária como reunião especial, né, e tendo a possibilidade de missão, seja ela uma missão designada pela plenária ou pelo conselho diretor, né,
que ele, sim, possa ser substituído pelo seu suplente na plenária. Obrigado. Obrigado, Saad. Pela ordem, César, depois Anderson. E não temos mais inscritos. Senhor presidente, antes de mais nada, em vista da a minha biografia dentro do plenário, onde eu procuro falar o mínimo possível, eu já pediria antecipadamente um tempo um pouquinho maior. Primeiro, verifiquei que estamos com vários colegas em missão, até fiquei preocupado. De repente, isso aqui está virando uma igreja evangélica, muito missionário, e estou preocupado porque eu não consigo uma missão também. Vou dar um jeito até de conseguir, porque eu acho que deve ser importante. Né? Um fato que aconteceu há pouco tempo. Os que participam do IAB Fórum devem ter visto, alguns leram, porque me falaram, o texto que eu mandei para o IAB Fórum, referente a um fato que eu acho que é muito explicativo do que nós fazemos aqui. Durante meses, muitos arquitetos postaram todos os dias mensagens no IAB Fórum, discutindo em torno de uma palavra que ninguém sabia que existia, cantilever, uma palavra mágica. E eu, todos os dias, abrindo aqueles e-mails, eu fiquei impressionado com aquilo. E resolvi escrever um texto. O texto é satírico, né, e termina, faz uma parábola lá, e termina dizendo que somente os matutos do interior do Ceará e os arquitetos seriam capazes de passar meses discutindo em torno de uma palavra que não serve para nada. Não só isso foi feito, como é Ceará, sim, é Ceará. Só do Ceará. Isso foi uma homenagem ao Napoleão. Bom, além disso, e eu acho que continua sendo explicativo, o paralelo, as pessoas que mais postaram me mandaram e-mails elogiando o texto e não entendendo a mensagem, e continuaram a discutir a tradução da palavra em espanhol, que era boladiço, outro dizia que era voladiço, e começou de novo. Começou de novo a discussão. Vou ter que fazer outro texto para ver se eles entendem que é uma crítica. Aqui, eu fiz questão de anotar, eu sou o 16º, depois tem o Anderson, que é o 17º. Vamos botar 2 minutos por pessoa? São 34 minutos. Nós estamos discutindo em torno de um detalhe que eu não digo que não seja importante. Mas eu acho que é exagerado o tempo que nós perdemos em coisas desse tipo. Eu estou antecipando que esse ano, embora todos ou quase todos sejam meus amigos, as críticas que a gente faz, elas são críticas no plano intelectual, não é na amizade, eu vou bater muito sobre isso, porque esses 2 anos que passaram, que eu passei aqui, eu não estou acostumado com esse tipo de plenária, eu sou um cara que trabalhei sempre IAB, não participei de CREA, quer dizer, na realidade eu não conheço esse tipo de coisa, mas me deixa muito preocupado essa tendência burocratizante que nós temos. Acho que tem outras maneiras de fazer. Tem que ser resolvido, é evidente que tem que ser resolvido. Mas, por exemplo, nós podíamos ter interrompido essa discussão, mandado para o jurídico, para isso nós temos um jurídico, e continuado a nossa plenária até que o jurídico se posicionasse. Seria uma forma. Não vou opinar, não me interessa opinar, eu aproveitei o momento para fazer essa crítica que realmente me preocupa. Eu acho que isso que aconteceu hoje é um exemplo do que muitas vezes acontece e acho que nós perdemos muito tempo em coisas que não deveriam ter esse tempo utilizado. É isso aí. Obrigado. Muito obrigado, colega César. Para finalizar e tocarmos, então, a nossa ordem do dia, o Anderson. Senhores, eu vou tentar ser rápido e claro. É só pela manifestação de que o regimento está errado. O regimento não está errado. Em absoluto, o regimento está errado. A Lei 12.378 estabelece no seu artigo 25 o seguinte texto. O CAU-BR e os CAUs gozam de imunidade a seus impostos. Artigo 26. O plenário do Conselho do CAU-BR será constituído por 1. Um conselheiro representante de cada Estado e um do Distrito Federal. Um conselheiro representante das instituições de ensino de arquitetura e urbanismo. Parágrafo 1º. Cada membro do CAU-BR terá um suplente. Ora,
plenário do CalBR é constituído por esse número de conselheiros, como o plenário do Cal dos Estados é constituído pelo número de conselheiros que a lei estabelece. Os conselheiros que estão em missão estão no exercício do seu mandato, em função do seu mandato. Os artigos 18 e 19 do Regimento Geral deixam claro quais são as possibilidades de substituição. A possibilidade de um conselheiro suplente de conselheiro exercer o mandato de um suplente é só nos casos em que o artigo estabelece. Caso contrário, o plenário passará a ter mais um, passará a ter mais um, passará a ter mais um, o que fere frontalmente o artigo da lei. É só por isso. É só por isso. As questões do TCU chamam a atenção de experiências do Conselho Pretérito. E estas, poderíamos até enfrentá-las, sem problema nenhum. A opinião do TCU, contrapor, e vendo que ia dar. Agora, de fato, não dá para enfrentar, é o artigo 26 da Lei 12.378. É essa a fundamentação legal. É a composição do plenário do Conselho. Uma parte para a Ana Karina, por favor. Obrigada, conselheiro. A minha fala vai ser no sentido, realmente, de entender que, quando a comissão se formou, a missão se formou, naquele momento os conselheiros que aceitaram fazer parte desse grupo entendiam do que poderia acontecer. Por exemplo, coincidir com a reunião plenária, a reunião que eles hoje, que está acontecendo hoje. Tendo em vista que o Piauí também não está presente no CIAN, a Paraíba, o Rio de Janeiro, Goiás, Alagoas. Então, se falar de representação do Estado, isso vai acontecer em algum momento. Toda vez que o conselheiro ficar impedido ou for convocado para se fazer presente numa determinada reunião onde ele vai representar o conselho, isso vai acontecer, tendo em vista que a gente tem aqui um representante por Estado e, assim, na condição em que se fizer necessário, vai sim chamar o suplente, ele vai representar o Estado, mas isso não atrapalha o andamento dos trabalhos do plenário. Só para dizer o seguinte, tudo que eu disse, eu levo em consideração a discussão do objetivo, que é ter mais representação, sabe, Saad? Possibilitar. Mas, infelizmente, a lei não nos dá essa possibilidade. Muito obrigado, Anderson. Não tínhamos mais escrito. O conselheiro Luiz Afonso pediu um segundinho. Em seguida, a gente encerra com a manifestação final do Júnior, para, enfim, entrarmos na ordem do dia. Presidente, só queria saber se houve convocação do CalBR aos suplentes dos outros conselheiros. Eu teria que consultar aqui o apoio. De qualquer maneira, eu anteciparia que é um dado relevante, porém, caso tenha havido, isso também não cria nenhuma jurisprudência. De repente, se houve por equívoco, isso não dá legalidade, é um ato consecutivo a isso. Então, eu pergunto à Daniela, mas já antecipando que a resposta dela em nada muda o cenário do que nós estamos avaliando aqui. Por favor, Daniela. Houve, sim. Nós fizemos a convocação, só que quando a gente entrou em contato com os conselheiros de fora, a gente já tinha feito uma análise em questão, pela questão financeira, e todos os conselheiros de fora não vieram para que esse plenário pudesse decidir o que vai acontecer daqui para frente. Tanto que o único que veio realmente é o Júnior, porque a gente não teve despesa com o transporte dele. Os outros nós acabamos conversando e eles não vieram. Está esclarecido, Luiz Afonso? Obrigado, Daniela. Então, eu pergunto se Júnior dá para o esclarecido, se quer uma manifestação final. Só um. Sim, por favor, Júnior. Para todas as manifestações, eu acho que, assim, para, a meu ver, Chico, particularmente, pessoal, meu discernimento jurídico possível, é que pare uma dúvida, tá? Eu não teria as convicções do Anderson e de outras manifestações nesse sentido. Não teria mesmo. O espírito do artigo 19 pode ser. O camarada... Os dois, do titular e o suplente, não participam da mesma plenária, da mesma missão, da mesma isso, da mesma aquilo, como está lá. Pode ser. Tem tanto espírito aí de norma legal que não está escrito, mas está no espírito, e o pessoal interpreta. Então, Chico, concretamente, somos homens, mulheres maduros aqui. Eu acho que a responsabilidade é do Chico, que exerce a presidente do conselho. Se o Chico estiver errado depois, e o staff jurídico do CAU estiver equivocado, o Chico paga uma prenda,
E pronto, fica tudo bem, o Júnior não está se abstendo, quero deixar claro que eu não estou me abstendo, eu acho que nessa dúvida eu acato, né? Mas agora levem a dúvida, por favor, eu acho que nós não temos condições de ter convicções, e o Júnior vai ficar aqui esses dois dias, numa boa, tranquilamente, como... agora, eu acho também, aí, ó, termina o processo, desconvoca, porque eu fui convocado, já teve um equívoco lá, então desconvoca, alguma coisa assim. Tá bom? Então, por favor, acho que o presidente Chico assume essa responsabilidade, pessoal. Acho que o plenário não... E a gente resolve isso depois, para resolver também as questões que foram colocadas do ponto de vista aí da participação do suplente, já que ele é no espírito desse conselho, o suplente é um sujeito auxiliar do titular. Não é esse espírito de certas normas que existem em outras instituições. Se a gente não quiser mais observar esse espírito, então a gente tem que inventar um outro tipo de suplência no Conselho. Muito obrigado, Júnior. Eu acolho e agradeço tua compreensão. Assumo a responsabilidade da presidência que agora estou exercendo e digo que essa matéria já foi objeto de uma consulta, ainda que não exaustiva, mas houve sim, do nosso jurídico, e nosso apelo ao bom senso e à compreensão dos colegas é no sentido de não submeter as decisões dessa plenária de hoje, de amanhã, a qualquer risco de serem invalidadas. Agora, de qualquer maneira, eu tenho certeza que é necessário que a gente reflita com mais vagar com relação a esses assuntos todos. E eu acho que essa discussão, apesar de ter consumido 30 ou 40 minutos nossos, eu acho que nos enriquece e nos lança luz sobre nossos passos seguintes. Agora, enfim, vamos entrar na ordem do dia. Ainda temos meia hora só para o almoço, mas ela é curtinha, de modo que eu acho que dá para a gente ler e, eventualmente, discutir um pouquinho e votar o texto. Não é comum que o presidente leia o texto da resolução. Eu leria, se ninguém se candidatar, eu pergunto se o Anderson, outro colega da mesa, aceitaria ler. O texto, não são só dois artigos, Anderson, pode ser? Por favor. Essa resolução, ela, apesar de ter tudo a ver com a CEP, porque ela altera somente o prazo de vigência de uma resolução elaborada pela CEP, mas, na verdade, ela não foi demandada pela CEP, ela foi solicitada porque não foi possível implementar no SICAL as funcionalidades para que a Resolução 67 pudesse entrar em vigor. Então, constatada essa dificuldade técnica, a gerência técnica do CAUBR nos procurou e sugeriu o adiamento da entrada em vigor dessa resolução. Nós acolhemos, porque não havia como, na data prevista de 1º de março para entrar em vigor, pudemos utilizar as funcionalidades da Resolução sobre Direito Autoral. Eu queria somente destacar que, na verdade, a coordenação do SICAL e a gerência técnica, quando conversamos sobre o prazo necessário para implementar a resolução, eles solicitaram um prazo de 5 meses. Nós, da CEP, que achamos um prazo muito elástico e solicitamos dele um esforço para que implementasse isso em 3 meses. Já naquela data, eles manifestaram a preocupação com esse prazo curto e já ficou mais ou menos assim admitida a possibilidade de prorrogação, sim. Eu preferi trazer ao plenário a proposta de prorrogação do que já determinar desde o início um prazo de 5 meses, porque achava que era muito largo. Então, ela não é uma proposta que nos surpreende, porque já havia essa possibilidade declarada, e então o que nós vamos fazer aqui é somente ratificar aquilo que já estava no ar. Nesse sentido, não é exatamente uma proposta da CEP, sabe, Anderson? Trazida pelo presidente. Você está exercendo, pode ler sim. Então, tá bom. Não, como eu disse, não é a praxe, mas não me abstenho de ler, ela é curtinha, posso ler sim. Então, a resolução 74, de 28 de fevereiro de 2014, que adia o termo inicial de vigência da resolução CAUBR nº 67, de 2013, que trata do registro de obras intelectuais no Conselho de Arquitetura e Urbanismo e da outras providências. O presidente do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, CAUBR, no uso das atribuições que ele confere no artigo 29 da Lei nº 12.378, de 31 de dezembro de 2010, e o artigo 70, inciso 17, do Regimento Geral, aprovado pela Resolução CAUBR nº 33,
de 6 de setembro de 2012, considerando que a resolução CAU-BR número 67, de 5 de dezembro de 2013, regulamentou matéria que reclama configurações ou funcionalidades inéditas no sistema de informação e comunicação dos Conselhos de Arquitetura e Urbanismo, SICAL, e que o prazo estabelecido não foi suficiente para a conclusão da operacionalização tecnológica da norma, resolve, ad referendo do plenário, artigo 1º, o artigo 36 da resolução CAU-BR número 67, de 5 de dezembro de 2013, publicada no Diário Oficial da União, edição número 240, seção 1, de 11 de dezembro de 2013, passa a vigorar com a seguinte redação, o novo artigo 36. Esta resolução entra em vigor em 1º de junho de 2014. No caso da norma anterior, era 1º de março de 2014. Artigo 2º, esta resolução entra em vigor na data de sua publicação, com efeitos a partir de 1º de março de 2014. Brasília, 28 de fevereiro de 2014, Haroldo Pinheiro, presidente do CAU-BR. Como expliquei no início, a razão da edição ad referendo dessa norma foi exclusivamente a necessidade de um prazo adicional de implementação das funcionalidades. Como não havia tempo para trazer como projeto de resolução ao plenário, visto que a plenária só ocorreria agora, nessa data, portanto, 13 dias depois da entrada em vigor do que a norma anterior prescrevia, então foi necessário o presidente editar de referendo no dia anterior à sua vigência para suspender os efeitos da resolução anterior. Essa foi a razão por que o presidente editou a de referendo essa matéria e ela está vindo para a homologação desse plenário. Em discussão, Napoleão pediu a fala, em seguida Ana Karina. Presidente Francisco, essa é uma questão que nos preocupa muito, porque efetivamente, se uma resolução deliberada não é estabelecida nos seus termos funcionais, quer dizer, e a gente, por conta de, inclusive, dentro de um planejamento, de uma consulta que foi estabelecida pela comissão, já prevendo um prazo, que eu considero até um prazo elastecido, para que se dê conta do processo produtivo da implantação dessa resolução num sistema de informações tecnológicos, isso é muito preocupante, porque nós não temos a garantia que, fazendo essa alteração, quando é que isso realmente vai se efetivar. E não é apenas esta resolução, né, que sofre esse tipo de protelação, né? Nós temos aí outras situações concretas, né? Nós estamos agora num processo de discussão sobre a implantação, por exemplo, no caso da Comissão de Ética, que eu faço parte, né, da implantação de todo o fluxo do processo ético com a garantia do sigilo necessário, né, por meio digital, meio eletrônico. Tudo isso me parece que se encaminha... Pedi uma parte, conselheira? Assim. Muito bem. Tudo isso parece que se encaminha, né, nesses últimos meses que nós vamos estar aqui, para um colapso, entendeu? Porque, além disso, há também a demanda em relação às funcionalidades de registro de RRT, de registro de certidões, né, em que as reclamações se acumulam. Eu já sei, em diversos conselhos estaduais, debates, polêmicas em relação a esse tipo de reclamação, né, que cada vez mais a coisa se complica. E eu já passei até por esse tipo de experiência, em que, buscando informações e ajuda na base estadual, né, do sistema, simplesmente não há possibilidade nenhuma de resolução naquele nível. Tudo vai convergir para um centro, para uma acumulação de centralidade, que se torna praticamente impossível, né, que as coisas realmente tenham agilidade, né? Então, eu creio que tudo isso, na verdade, digamos assim, como a gente fez a coisa com muita pressa, né, e desprezou um pouco, talvez, nesse nosso processo de implantação, uma discussão mais filosófica do problema, mais conceitual, né, nós optamos por uma alternativa que me parece que é quase que nos fomos levados por um processo de naturalização em toda a sociedade. As coisas acontecem assim e ninguém sabe onde é que se resolvem as coisas.
e tolhemos a criatividade e a responsabilidade, né, de muitas atribuições dos conselhos estaduais, que são autarquias independentes deste conselho CalBR, com funções diferenciadas. E não há relação hierárquica entre o CalBR e os CalUF. Mas esse sistema que estabeleceu-se aí, ele estabeleceu uma hierarquia compulsória. E agora nós temos um grande problema, né? Isso aqui que se coloca agora é o início de um processo em que você vai ter que ficar alterando resoluções por conta da impossibilidade objetiva, né, de colocar-se em prática através desse modelo sistemático. Entende? Então, eu queria colocar isso como contraponto a um grande entusiasmo geral que existe na nossa sociedade, né, por esses meios eletrônicos, né, e essa sistematização absoluta, né, das decisões e do relacionamento social que nós estamos convivendo. Então, acho que isso aí reflete isso aí, e eu não acredito que nesses próximos 8 meses que nos restam de mandato, nós deixaremos aqui um legado para os próximos conselheiros, para as próximas plenárias, né, que não seja realmente, talvez, um grande abacaxi a ser descascado. Obrigado, colega Napoleão. Pela ordem, Ana Karina, depois Cláudia, depois Heitor. Bom, minha fala, eu acho que vai só piorar o que o Napoleão apresentou, mas é no sentido exatamente desses ajustes de resolução a todo tempo. E, como é ato de referendo, para mim não tem mais o que questionar, ou aprova ou não. Como eu já me manifestei outras vezes, eu não concordo que o ato de referendo possa ser modificado no plenário. Mas seria interessante que, se outros modelos viessem nesse mesmo sentido, que bastasse suspender o artigo que trata da vigência para não ter, e aí suspendia por um determinado período, para não ter que estar fazendo resolução e resolução, substituindo a outra. Vamos imaginar que esse prazo de novo não dê, que eu espero que isso não aconteça, e aí de novo virá uma resolução mexendo nessa questão da vigência. Outra questão, que aí eu acho que é na fala, vai ao encontro da fala do Napoleão, e me preocupou muito, Napoleão, de ter ouvido de alguns CAUs, qual é o problema em não atender uma resolução do CalBR? Qual é o problema de não atender a resolução do CalBR? Realmente não existe uma penalidade, porque a gente já teve descumprimento de resolução aqui e nada aconteceu. Eu propus, algum tempo atrás, eu acho que uma conversa com o presidente Haroldo, e acho que é melhor amadurecer isso o mais rápido possível, é o fato de uma auditoria institucional. Eu não sei como poderia ser uma penalidade nesse sentido, tendo em vista que muitos estados têm recursos que se mantêm, que não dependem do CalBR financeiramente, como, diferente de alguns que fazem parte do fundo. Esses aí talvez ficasse mais fácil o controle. Nos outros, eu acho que é mais complicado, mas, enfim, a auditoria institucional seria uma saída para a gente começar a ver como obrigar, sim, os CAUs a atender as resoluções que a gente tanto preza e tem tanto como referência aqui, como de organização e disciplina do caminho, do funcionamento do CAU como um todo. Obrigado, Ana Karina. Eu vou passar para a Cláudia, mas só me permitiria fazer uma observação, já que os dois colegas apontaram o mesmo problema em relação à dilatação do prazo, é reiterar o que disse no início, de que... Viu, Napoleão, por favor? Reiterar o que disse no início, de que, efetivamente, o prazo calculado como necessário, tanto pela empresa que operacionaliza o sistema, como pela gerência técnica, o prazo apontado por eles foi de 5 meses. A Comissão de Exercício Profissional, sobretudo na pessoa do coordenador, na minha pessoa, é que considerei, ponderei com eles que era um prazo muito elástico para que politicamente fosse apresentado ao plenário e pedi da parte deles um empenho, o máximo empenho possível, para tentar implementar em 90 dias. Já naquela ocasião havia entre nós, e eu manifestei isso em plenário quando li a resolução para fins de aprovação final, já havia entre nós uma espécie de preparação para a possibilidade de uma prorrogação. Eu acho que o que eu estou dizendo é importante que seja considerado, porque não caracterizou propriamente um cálculo mal feito da parte deles,
mas apenas o atendimento de um pedido que a CEP fez, e eles tentaram cumprir e não conseguiram, mas isso estava mais ou menos previsto. Agora, o que eu estou dizendo, a meu ver, deve ser considerado, mas não invalida a ponderação da Ana Karina e de Napoleão com relação à reflexão sobre o todo. Eu acho que isso aí, efetivamente, tem que ser objeto de um olhar bastante cauteloso e de longo prazo de nossa parte. Eu agradeço a paciência da Cláudia, passo para ela depois o Heitor e depois o Saad. Paciência concedida. Obrigado. Eu só queria agora, já que dois levantaram problemas, eu quero colocar água nessa fervura, porque, na verdade, eu acredito o seguinte, quando a gente lida com o ciclo de planejamento, como é o caso da instalação de um conselho, como disse o conselheiro Chico aqui, alguns prazos eles têm que ser revistos. E nós lidamos aqui em vários momentos nessa plenária aqui com problemas de ordem técnica, administrativa, relacionados às exigências que nós fizemos dentro do conselho e a quantidade de exigências relativas às próprias resoluções que nós editamos aqui. Isso chama-se ciclo PDCA, para quem trabalha na parte de administração, né, onde você faz um planejamento, desenvolve, controla e avalia, e requalifica e reproduz novos prazos. Então, eu não vejo nenhum problema na revalidação dessa resolução. Já estou, inclusive, assim, já emitindo antecipadamente o meu voto. Agora, o que eu gostaria de chamar a atenção aqui, numa das questões que o Napoleão colocou, é que, justamente, nós, o tempo todo que estamos aqui na implantação do Conselho, nós lutamos por ter unicidade na informação e na comunicação, e principalmente na gestão dos conselhos. Isso não fere a autonomia administrativa de nenhum conselho estadual, pelo contrário, essa discussão nós temos feito, eu gostaria de atentar os conselheiros aqui, que tem sido mais uma discussão política, uma discussão legal, né? E eu falei aqui na reunião de presidentes, a reunião ampliada, inclusive, que eu considero que existem duas instâncias de negociação dentro do CAU-BR. A instância da plenária, onde tudo se acorda, a resolução 71, depois de 4 meses, por exemplo, ela foi votada por unanimidade, e depois uma questão política, envolvendo aí não todos os CAUs da federação, mas os CAUs que se acham prejudicados por acharem que tem poder absoluto em relação aos processos de decisão dentro do CAU-BR, o que eu considero uma ingerência. Na verdade, aí a gente pode nominar esses CAUs, e nós não vem ao caso, mas se a gente for olhar a lista dos CAUs mais arrecadadores, nós vamos ver que lá está a raiz do problema. Então, essa questão eu gostaria de colocar mais uma vez aqui, que é uma questão grave. Nós temos enfrentado, aí, principalmente através da Comissão de Planejamento e Finanças, uma discussão com os estados. Nós fizemos a reunião em Minas Gerais, da Comissão de Planejamento e Finanças, não foi à toa, não foi para que os conselheiros da Comissão de Planejamento e Finanças conhecessem a linda Belo Horizonte. Pelo contrário, foi justamente para trabalhar com a plenária do CAU estadual as questões relacionadas a esse entendimento de que a gente tem, que é a manutenção do nosso conselho. Eu vou pedir um tempinho a mais aqui, só para acabar a minha exposição. Então, explicar para as pessoas qual que é a raiz do nosso planejamento, como que ele foi pensado, como ele foi elaborado, e ele tem um acordo unânime aqui dentro da plenária de que ele está sendo bem conduzido. Nós fizemos isso com a resolução 71, que foi votada por unanimidade. Além disso, nós estamos num momento crucial de discussão do centro de serviços compartilhados. É um momento, inclusive, que nós não dispomos mais dos recursos de instalação existentes no início do CAU, e nós estamos repassando a responsabilidade que hoje estava ainda delegada ao CAU-BR. Nós pegamos, sem ter essa delegação, não era da nossa competência fazer isso, continuamos fazendo isso até o presente momento, mas, nesse momento, essa delegação ela deve ser, e ela é obrigatoriamente, tem que ser transferida. Então, a gente está nesse momento, é um momento delicado. Existe uma discussão feita dentro da comissão, e eu vou falar mais uma vez, a discussão que se faz dentro da comissão não é a discussão que se faz fora, nas reuniões de presidente, principalmente nos encontros entre os CAUs majoritários, né, o chamado G5 hoje, né, e
Eu acho que a gente não pode, nesse momento aqui, colocar lenha nessa fogueira. Eu acho que a gente tem que trabalhar para um entendimento de que nós estamos aqui construindo um conselho que não vai ser o melhor nessa gestão, mas ele tende a se aperfeiçoar ao longo do tempo, se adotarmos como prática aquilo que nós acordamos lá na primeira reunião de formação do conselho, que foi em 2011. Né? Se a gente não sair desse espírito, né? E como diz o moço lá que escreveu A Revolução dos Bichos, a gente tem a tendência de fazer isso com muita facilidade, esquecer o que a gente escreveu, né? A gente vai poder avançar e sermos melhor do que o conselho do qual a gente saiu. Né? Muito obrigado, Cláudia, pela ordem, Heitor, depois Saad. Bom, como é minha primeira participação, já é tarde. Então, boa tarde, presidente, boa tarde, colegas conselheiros. A minha fala vai ser no sentido de colocar lenha na fogueira, sabe? E quanto mais eu puder colocar, melhor, porque esse é um assunto que me preocupa muito, muito, esse caso me preocupa muito. Primeiramente, eu acho que não tem como a gente ser contra a resolução, né? Eu sou favorável à resolução. Mas como ela está ligada à questão do SICAL, eu ia colocar no final da comunicação dos conselheiros essa questão que está me preocupando muito. Eu já coloquei isso na reunião passada. Também gostaria de esclarecer que eu sou, assim, fervoroso defensor de um sistema de informação no nosso conselho. Desde o primeiro dia até hoje continuo defendendo que esse sistema foi revolucionário, foi inovador e que a gente tem que manter, eu acho. O problema é que esse sistema se transformou num sistema num gigante, um pé de barro, não está funcionando. Se no primeiro dia os arquitetos brasileiros eles conseguiam rapidamente fazer um RRT, sem dificuldade nenhuma, hoje eu tenho assim, uma série de reclamações de colegas que não estão conseguindo fazer o mais simples. E a gente precisa resgatar essa função que ela é primordial e fundamental para a nossa atividade, para a nossa prática. O arquiteto precisa fazer um RT, dar uma resposta a um cliente, naquele momento, tem um sistema de informação grandioso, se gasta uma fortuna com esse sistema, e o sistema não funciona para as coisas mais simples. Imagine para implantar uma resolução dessa. Então, isso está me preocupando muito, muito, essa questão conceitual desse sistema, para onde ele caminhou, né? Eu entendo muito pouco, quase nada, desse sistema de informação. Então, eu faço um apelo aos colegas conselheiros que entendem desse assunto, né, que tratem, que se debrucem sobre esse problema para poder te resolver. Não sei se é possível a gente fazer uma hierarquia de funcionalidades, né, para que o conselho dê prioridade a essas funcionalidades e essas outras funcionalidades fiquem no segundo plano. Se não tem condições de resolver tudo, que resolva o que é mais importante, não é? Eu acredito até que realmente o momento é propício, né, com a criação desse sistema compartilhado. Então, esse sistema compartilhado precisa discutir a fundo o que é que esse sistema realmente tem condições de resolver de forma eficiente, né, e competente, da forma que a gente esperamos que isso funcione, e que se redirecione, né, o caminho do sistema para que ele não entre em colapso, porque realmente a tendência é cada vez mais se complicar a situação do nosso sistema, que ele foi concebido de forma fantástica, inovadora, repito, né, e que acredito que deve ser mantido. Obrigado, Heitor. Pela ordem, Saad e Anderson, depois não temos mais inscritos. Se possível, entraremos então em regime de votação para, enfim, almoçarmos. Por favor, Saad. Me entendo que é um ad referendo e, de antemão, adianto meu voto favorável, à medida em que não sendo favorável, nós estaremos criando aí uma situação institucional bastante delicada, né? Eu acho que esse ad referendo acabou sendo uma necessidade anunciada, né? E por quê? Porque o SICAL hoje ele apresenta dificuldades estruturais. Não me parece que seja apenas mais um adendo aqui, um adendo ali. Não me parece mais um esforço a fazer, mas é uma reconstrução, né, a partir de um projeto de melhorias
substanciais. As inconsistências são em peso bastante razoável, as falhas são também razoáveis, o nível de solicitação permanente de consertos, de serviços de correção, né? Muitas delas apontadas pelos arquitetos no seu dia a dia, muitos apontados pelos técnicos dos conselhos estaduais. Esse é um momento bastante delicado. A comissão gestora do Centro de Serviços Compartilhados está bastante envolvida nessa discussão, né? Eu não vou aqui entrar em detalhes de observações que já fiz em outras plenárias. Me parece que essa situação apenas é um reflexo ou é a própria situação já falada em outros momentos. O que eu entendo é que chamo a atenção dos conselheiros e do plenário para esse quadro. Isso é que é importante que a gente perceba. Isto não é um fato isolado. Essa necessidade é óbvia. Se estabeleceu um prazo de 5 meses, e agora já temos um prazo de 6 meses. Né? Esse prazo, eu não sei se vai ser conseguido. Por quê? Porque, provavelmente, nesse interregno, a mesma equipe vai estar sendo pressionada por uma série de outras questões, possivelmente com urgências urgentíssimas. E essa limitação estrutural, ela é clara para todos nós que estamos tratando desse assunto e está sendo tratada. Tendo a entender que esse quadro demonstra que esta questão do Centro de Serviços Compartilhados vai ser, em breve, muito mais séria e importante do que hoje se nos parece. Né? Entendo, portanto, que, por isso, a proposta é que haja relatos em cada plenária sobre o que está acontecendo e que decisões estão sendo tomadas, esses relatos sejam distribuídos para os conselheiros, né? Que as atas também sejam, documentos sejam, porque não é uma questão simples, é uma questão complexa e que vai ter repercussões na gestão do conselho em todas as comissões. Apenas estamos vendo um caso de uma resolução de uma comissão. A comissão gestora está militante nesse assunto, né? Mas é preciso que esse assunto não seja restrito à comissão gestora. Muito obrigado, colega Saad. Como não temos mais inscritos, podemos, então, entrar em regime de votação. Perdão, colega Anderson, para afinar. É ansiedade, né, para votar esse assunto. Imagino. Bom, depois de ouvi-lo, os colegas, eu precisava fazer algumas ponderações aqui para que a gente não confundisse as coisas. Terminadas as falas aqui, por exemplo, assim, em questionamento, a questão do sistema eletrônico, bom, isso está resolvido pela resolução número 5 do CalBR. Nós decidimos que íamos atuar no Brasil inteiro, fornecendo o serviço que nós temos que fornecer por lei aos arquitetos brasileiros, através daquilo que foi estabelecido pela resolução número 5, criação de sistema eletrônico capaz disso, daquilo. Não tem, para mim, não tem mais dúvida com relação a isso. Segundo, que até onde eu sei, a gestão está trabalhando para cumprir a resolução número 5, com as diversas modificações e alterações e melhorias no sistema para que isso aconteça. De fato, está trabalhando, até onde eu posso acompanhar, sou membro do CSC, inclusive, acompanhei esse assunto de fundo, profundamente, e está trabalhando para isso. Agora, o que há, e a gente percebe claramente, e algumas comissões, inclusive, têm feito, esta resolução da qual, esse assunto qual essa resolução altera, inclusive utilizou desse artifício, é que é uma necessidade das comissões e desse plenário, principalmente das comissões, quando trazem um assunto a plenário, aquilo que vai impactar na vida dos arquitetos brasileiros, que vai precisar do SICAL para ser implementado, uma conversa com a área técnica para estabelecer prazos, possibilidades. A comissão de ética, inclusive, também já estabeleceu esse procedimento quando determinou o seu fluxo ético, conversou
com a gerência técnica do CalBR, onde observou as possibilidades de fazer o fluxo. É isso que tem que ser feito. O sistema, ele é possível de atender, mas ele não consegue atender tudo ao mesmo tempo, na mesma hora, e ele tem requisitos técnicos que a gente precisa compreender para poder elaborar as nossas possibilidades. Essa resolução foi fruto disso. Houve, inclusive, uma consulta, como eu estava dizendo, declarada aqui pelo colega Chico, da própria comissão com relação aos prazos. E houve uma resposta sobre a impossibilidade, ou talvez impossibilidade, de cumprimento dos prazos por parte da área técnica para fazê-lo isso. O colega Chico já colocou claramente aqui no início dessa sessão, com muita responsabilidade, de que não é surpresa essa possibilidade de adiamento desse prazo, pelo próprio coordenador da comissão. Então, assim, vamos devagar. Vamos devagar, porque as coisas, de fato, estão sendo elaboradas e estão sendo feitas. Com relação à colocação da Ana Karine, que pergunta o que acontece quando se descumpre a resolução do CalBR. Bom, a lei estabelece o que acontece. A gente só precisa fazer cumprir. A lei estabelece claramente aqui, ó, no seu artigo 34, compete aos CAUs. Aos CAUs. Segundo, cumprir e fazer cumprir o disposto dessa lei no Regimento Geral do CalBR e nos demais atos normativos do CalBR e nos próprios atos de âmbito de sua competência, nos demais atos normativos do CalBR. A lei já estabelece, isso não é o plenário do CalBR que está falando, não, que tem que cumprir resolução. A lei estabelece, dizendo que tem que cumprir resolução. E vai além, no seu artigo 28, onde estabelece lá, compete ao CalBR intervir nos CAUs quando constatada a violação ou o regimento geral desta lei, quando constatada a violação desta lei do regimento geral. O que a gente precisa fazer é fazer cumprir a lei. É só isso. Com a competência que esse plenário tem, entendeu, Ana? Então, assim, tem, sim, dispositivo para a gente tomar providência. O que nós precisamos fazer, vocês sabem que eu sou um crítico disso, a gente precisa decidir as coisas. Decidir as coisas. É óbvio que ninguém quer intervir em CAU nenhum, isso seria uma atitude muito extrema, já chegamos a aventar essa possibilidade de uma determinada situação, é óbvio, eu não sou a favor disso, não estou fazendo esse discurso porque eu sou a favor disso, eu só estou levantando a possibilidade de que a lei estabelece, e se nós precisarmos, nós temos instrumentos para tal. E o Heitor tem razão. O Heitor tem razão. Há algumas dificuldades de funcionamento do SICAL, assoberbamento do sistema, e que precisa ser, de fato, olhado. E aí, Heitor, tem razão de novo. O CSC, colocado aqui pelo colega Saad, está trabalhando com afinco nisso. E eu, só uma correção na fala da colega Cláudia, o que o CalBR fez até agora, que são atribuições dos Estados estabelecidas para a lei, o fez sobre a égide do artigo 28 do artigo 3º. E eu vou ler. Compete ao CalBR, artigo 28, inciso 3º, adotar medidas para assegurar o funcionamento regular dos CAUs. É sobre a égide deste inciso que tudo que foi feito do CalBR, instalar o sistema, botar com todos os recursos que foram estabelecidos para a lei para poder fazer, dar condição de emissão de RT, de condição de registro de quitação, certidão de registro de quitação, condição de fazer registro, que é da competência exclusiva dos CAUs estaduais, sim, mas o fez sobre essa égide. Agora, um momento vamos ter que desmamar. Tem um momento que nós vamos ter que desmamar, e que os CAUs estaduais vão precisar assumir isso. E o primeiro passo para isso é a formação do CSC, porque não tem nenhuma irresponsabilidade por parte da gestão de estabelecer agora virem-se. Muito pelo contrário. O CSC, o CalBR, inclusive, é partícipe com relação a como está estabelecida a resolução 71, aprovada por unanimidade por esse plenário, eu lembro. Então, eu gostaria só de ponderar algumas falas, alguns esclarecimentos, porque este plenário não está cometendo nenhuma irregularidade, este plenário não está cometendo nenhuma insensatez, pelo contrário. Pelo contrário. Muito obrigado. Muito obrigado, colega Anderson. Não temos mais inscritos, portanto, entraremos em regime de votação. Como sempre, começamos pelo Acre. Quem for favorável à homologação da resolução ad referendo, vota sim. Do contrário, não, ou abstenção. Acre? Sim. Alagoas? Sim. Amazonas? Sim. Amapá? Sim.
Bahia? Sim. Ceará? Sim. Espírito Santo? Sim. Goiás? Sim. Maranhão? Sim. Minas Gerais? Sim. Mato Grosso do Sul? Mato Grosso? Sim. Pará? Sim. Pernambuco? Ausente. Piauí? Sim. Paraná? Sim. Rio de Janeiro? Sim. Rio Grande do Norte? Sim. Rondônia? Sim. Roraima? Sim. Rio Grande do Sul? Sim. Santa Catarina ausente, Sergipe ausente. São Paulo? Sim. Tocantins? Sim. Instituições de ensino ausente, aprovado pela unanimidade dos presentes. Muito obrigado. Eu declaro encerrada a sessão da parte da manhã e convido os colegas para retorno às 14h30, pode ser? Presidente. Pois não? Só uma observação, né, já que existe a comissão dos serviços compartilhados, né, que ela traga para esse pleno, pela preocupação que eu acredito que seja um de todos, essas questões, né, levantadas pelo colega Anderson, né, que traga um relatório, enfim, né, que passe para a gente essas informações, porque acontece em todas as comissões, as coisas não andam, e precisam andar e não conseguem andar, porque o sistema... A tempo, ele não consegue, né, implementar as ações que as comissões, que, enfim, emanam das comissões, as resoluções são aprovadas aqui. Eu acho que seria importante, Anderson. É uma das tarefas da comissão, inclusive, ao fim do prazo estabelecido pela resolução, trazer o relatório ao plenário a respeito disso. Você está corretíssimo. E eu acho que nós temos que, sim, ficar vigilantes. As colocações colocadas aqui pelo colega Heitor, por isso, da maior importância. É a demonstração de que está, de fato, olhando pela gestão, que está, de fato, olhando e contribuindo pela gestão do CalBR. Né? É o que nós, conselheiros, todos temos o direito de fazer, né? Elaborar na gestão do CalBR, opinar na gestão do CalBR, para que os seus responsáveis pela execução das suas tarefas possam tomar suas decisões. Né? Está corretíssimo o colega Quileto. Muito obrigado a todos e até daqui a pouco.